Agora pode cruzar, tirou pro gol! Invadiu a grande área, vai fazer! Fez! Atenção, emissoras que integram a rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Top de 5 segundos para a formação da rede. A partir de agora, futebol ao vivo, meu caro Jarbas Duarte, o narrador esportivo com a maior audiência da internet. Aumenta o volume aí, que ele está chegando. É você, Jarbas. Alô, gente de todo o Brasil, boa noite. Estamos com 9h47 da noite aqui no estádio do Morumbi. Daqui a pouco, Copa Libertadores da América. Encontro de brasileiros nesta fase. São Paulo e Corinthians estarão frente a frente já já. E você sabe, toda a emoção do futebol ao vivo para você em mais uma grande jornada. Obrigado para você que está aí pelo aplicativo, para você que está navegando comigo em qualquer parte do planeta Terra. Mais uma vez, obrigado pelo carinho da sua audiência. Vamos conferir os destaques para que você continue sendo, claro, o internauta mais bem informado. Vamos conferir as informações do Tricolor, o Tricolor do Morumbi. Vamos conferir os principais destaques com ele que está de volta. Meu querido Marcelo Santos está de volta aqui na nossa jornada esportiva. Boa noite, Marcelo. Legal, boa noite, abraço a você, ao ouvinte que está ligado em mais uma transmissão esportiva da rede FPI. O treinador Milton Cruz não fez nenhum trabalho tático na véspera da partida, no caso ontem. Portanto, o time não foi divulgado, será divulgado daqui a pouquinho, antes da equipe São Paulina subir. O delegado da partida já tem a escalação, mas a imprensa ainda não. Já no Corinthians não tem mistério nenhum. O Tite divulgou a equipe com antecedência. Timão vai a campo com Cássio, Wagner, Felipe, Gil e Wendel. Ralf, Jadson, Elias, Renato Augusto e Emerson. Na frente, o Wagner Love. Muito bem, Marcelo. Deixa eu saber a expectativa do nosso comentarista, Mário do Silmarinho. Boa noite, Marinho. Olha, meu caro Jarbas, eu acho que vai estar um frio que eu vou te dizer, viu? Ainda hoje, final de tarde, começo de noite, vindo aqui pro Morumbi, com a chuvinha que enfrentei aí pelo caminho, com um vento muito frio, né? Parece que vindo lá do Polo Ártico, do Polo Antártico, não sei, vem de algum desses polos aí, e parece aquele ventinho assim, parece que corta na carne, parece que fere, né? Então são heróis aí esses torcedores que vieram hoje, principalmente os torcedores do São Paulo, claro. Até porque o São Paulo é que precisa fazer o resultado hoje. Então, o Corinthians já está classificado e o que o Corinthians almeja agora é, se vencer o São Paulo, fazer a segunda melhor campanha de toda essa fase da Libertadores. Isso lhe dará o direito de decidir os próximos jogos do mata-mata em casa, até a semifinal. Ele não conseguirá fazer uma campanha melhor que a do Colo-Colo, que já tem 18 pontos ganhos, o Corinthians não conseguirá chegar lá. Mas até a semifinal, se ele chegar até lá e vencer o São Paulo, ele pode decidir os seus jogos em casa. Quanto ao São Paulo, o São Paulo precisa ganhar. O São Paulo precisa ganhar, porque senão vai ter que torcer aí um milagre de que o Danúbio endureça o jogo contra o São Lourenço. O jogo vai ser disputado na Argentina. O Danúbio não ganhou de ninguém. Ele só endureceu o jogo contra o São Paulo, jogando na casa dele, lá no Uruguai, né? Acabou endurecendo, o São Paulo ganhou de 2-1, gol no finalzinho. Hoje o São Paulo tem que fazer esse resultado. Como eu disse, se não fizer, pode dar adeus à Libertadores. Time por time, é uma ligeira vantagem aí do Corinthians, mas havia também a ligeira vantagem do Corinthians sobre o Palmeiras, né? E o Palmeiras acabou vencendo o Corinthians. Hoje há essa ligeira vantagem, mas essa vantagem é tão pequena e num clássico, né, acaba por tudo por se igualar, né? Num clássico só há uma vantagem realmente palpável, uma vantagem real, se um time for muito melhor do que o outro naquele momento, né? Porque nos clássicos, os times grandes, eles realmente se igualam dentro de campo. E a vontade, a vontade, a raça, né, de cada um desses jogadores,
o empenho que o clássico traz, aquela motivação, acaba fazendo com que os dois times se igualem, ainda que um seja um pouco inferior tecnicamente que o outro. Então, vamos torcer, né, Javas, para que tenhamos aí um excelente jogo de futebol que compense, né? Que compense aí o frio que esses torcedores estão passando aqui no Morumbi, meu caro Jarbas Duarte. Muito bem, Mário Lúcio Marinho comigo aqui na jornada, também Fábio Senegal. Essa é a expectativa do nosso comentarista convidado. Boa noite, Fábio. Olá, Jarbas Duarte, amigo do futebol vivo, muito boa noite. Noite de decisão na Libertadores, decisão que tem aí os dois paulistas. Um paulista já está decidido. Corinthians continuará na competição. Hoje só está esperando para ver quem será o seu adversário nas oitavas de final. Agora, do outro lado, São Paulo. Situação extremamente complicada. São Paulo se complicou demais na competição. Empates que não deveriam ter acontecido. Derrota lá no começo para o Corinthians, que complicou muito a vida. E o São Paulo, além do placar, dos placares negativos, é um time que não se ajeita. Isso foi acontecendo simultaneamente no Campeonato Paulista, que foi eliminado no último domingo para o Santos. Não se deu bem, não apresenta um futebol convincente também na Libertadores. E isso posto faz com que o Corinthians tenha, assim, hoje o favoritismo para o jogo do Morumbi. Ou seja, São Paulo terá muita dificuldade hoje, nesse jogo que você, Jarbas, vai narrar daqui a pouquinho, para continuar na competição. Favorito? Favorito tem sim. O Corinthians é o favorito. E o São Paulo vai ter muita dificuldade para se classificar. Então, nesse grupo, na minha opinião, deve passar o time do Papa, São Lourenço, e o Corinthians. O que é uma pena. Podemos estar vendo aí, daqui a pouco, o último jogo importante do Rogério em sua carreira pela Libertadores. Um forte abraço, Jarba. Uma boa transmissão para você. E um forte abraço para os amigos do Rádio Futebol. Um abraço para você, Fábio Senegalha, também participando, dando aqui a sua opinião. Torcida Tricolor já está por aqui, ó. Estamos com 7 minutos para as 10 da noite. Já, já a bola vai rolar. Vamos escalar os times. O Tricolor com Rogério, Paulo Miranda, Rafael Toroi, do Cão e Carlinhos, Denilson Souza, Pegue Ganso e Michel, Luiz Fabiano e Hudson. O Corinthians também escalado definido. Cássio, Wagner, Gil, Felipe e Wendel. Ralf, Elias, Renato, Augusto, Jadson e Emerson, Sheik. E lá na frente ele, Wagner Love. O Coringão escalado definido, amigo torcedor. E nesse momento vai ser executado aqui o hino nacional do Brasil. Tradicional hino que todos cantam, né? Alguns enrolam, mexem com a boca. Você pensa que eu não sei? Tem algumas palavrinhas que o cara não lembra. É só lembrar daquela fila da escola antes da aula, né? Bem pertinho do bebedouro, daquela torneira, porque naquela época não tinha bebedouro, né? Mão no peito aí, ó. O hino nacional do Brasil no Morumbi. Muito bem, a execução do hino nacional do Brasil, aqui no estádio do Morumbi, para Corinthians e São Paulo, São Paulo e Corinthians. Internaço que navega por aqui comigo, já mandando o WhatsApp, vamos ouvir. Chegou a hora. Corinthians e São Paulo iniciam o jogo
Grande jogo a todos. Valeu, Jarbas. Professor Carlão falando. Ô, Carlão, o que aconteceu com a voz do amigo aí, meu? Tá devagar? Ô, Marcelo, quem comanda o apito aqui no Estádio do Morumbi pra esse grande pega, hein, Marcelo? Quem é que é o cara que vai assoprar? Apita Sandro Meira Hit. Ele é da FIFA. Jarbas esteve na Copa do Mundo. Auxiliado por Fabrício Vilarinho e Fábio Pereira. Muito bem. O que é que você pensa desse árbitro aí, meu caro Gustavo Menato, querido Guga? Boa noite, Jarbas. São Paulo e Corinthians, o Sandro Meira Hit, árbitro de Copa do Mundo e que está há algum tempo sem apitar jogos importantes. É um jogo fundamental para o São Paulo, tem que ganhar, porque senão corre o risco de ser eliminado. O empate é o grande favorito para o jogo desta noite. Um grande abraço. Um abraço, meu querido Gustavo Menato Guga. Quero ouvir a voz da Júlia. Cadê sua mãe? Quero todos aqui falando comigo da nossa jornada esportiva. Querido Carlos Henrique, do Ceará pro mundo. Alô, Carlinhos! Um abraço para todos aí no aplicativo Rádio Futebol ao Vivo, o aplicativo que só toca futebol. O que eu espero dessa partida é uma partida excelente, um clássico de vários lendários. E Jarbas Duarte estará narrando para você em todo o Brasil e em todo o mundo. É com você, Jarbas Duarte. Muito bem, cara. O Carlinhos vai participar hoje da nossa jornada. Grande garoto. Deixa eu ver quem mais está aqui pelo nosso WhatsApp. A gente fala que nós estamos em várias partes do planeta Terra e também alguns lugares longes do nosso país, né? Nós que estamos em São Paulo. Deixa eu ver mais um aqui, ó. Quem é que está no WhatsApp? Um abraço para você, Jarbas Duarte, aqui na capital do Amazonas. Noite de muito calor, 27 graus nesse momento. Tá todo mundo ligado aí nas emoções de São Paulo e de Corinthians. É a Taça Libertadores da América. Um forte abraço para você, meu amigo. Um abraço, grande Valtinho. Só que você não deu pra cara aqui quem é que vence o jogo, Valtinho, na sua opinião. Vai ser muito legal a sua participação aqui pelo nosso WhatsApp. Eu vou divulgar aqui o número para você mandar um alô pra gente. Quero ouvir sua voz. Anote aí, DDD 11 de São Paulo, telefone 98217-1833. Então anota aí, 11-98217-1833. Eu até vou colocar um desafio aqui, eu brinquei aqui na história do hino nacional do Brasil. A gente fala sempre dessa fila, né? Eu que estudei em Cesário Lange lá no grupo da Rua do Comércio, depois no Estadão, em Sorocaba, no Sextão. Você lembra da escola que marcou aí essa época de fila, de cantar o hino nacional do Brasil? Então manda aqui pelo WhatsApp, se você lembrar daquela escola que você estudou, municipal ou particular. Acho que na parte particular não tem nem essa história, né? É mais o municipal que faz aquela fila pra gente cantar o hino nacional. Se você lembrar, manda aqui o seu recado pelo nosso WhatsApp. Vai rolar a bola, amigo torcedor, tá tudo pronto pro começo do jogo. Emoção de corintiano, emoção também de torcedor do São Paulo, porque hoje realmente é um grande pega, amigo torcedor, para você que navega com a gente aqui, às quartas, aos domingos, sempre com o melhor jogo da rodada. E claro, toda emoção de mais um grande final de semana, porque teremos aí a reta final do Campeonato Paulista. Enquanto isso não acontece, a gente vai aqui se emocionando com a Copa Libertadores da América. Realmente um torneio de muitas emoções, né? Um torneio de muitas histórias. O árbitro do jogo, Sandro Meira Hit, vai autorizar o começo do jogo. Eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Raze Mendonça, a mudança começou. Vem aí mais um campeão em audiência, Jarbas Duarte. Pois é, sou eu, tô aqui ó, pela rede FPI,
A primeira rede de rádio só com rádios da internet. O comando, você sabe, é da Rádio Futebol ao Vivo. Só tá começando o jogo. São Paulo e Corinthians é a Copa Libertadores pra você. Sua vitória interessa, você sabe. Abre pela ponta esquerda, aparece o time do São Paulo. Apareceu na tentativa, recupera de novo o time do Corinthians. Wagner Love empurrou pela direita. Reinaldo botou o bicão na bola, empurrou lá pro campo, no ataque pela direita. Lançou pra tentativa da cobertura do Sabiá. Pro Ganso, dominou na esquerda, vai fazer ligação pra entrada da grande área, vai disparar pro gol, fez a finta, dominou na cara do gol, caiu, falta! Jogo tá parado, é falta! Olha, uma falta realmente perigosíssima para o São Paulo cobrar aqui no estádio do Morumbi. Essa Libertadores, o Santa Fé está derrotando o Atlas por 3-1. E com esse resultado, mesmo o Atlético Mineiro ganhando por 2-0 sobre o Colo-Colo, o Atlético Mineiro está sendo eliminado desse torneio. É uma pena para todos os mineiros. Muito bem, Carlinhos, vem pra bola, o São Paulo atinou, Dória testou pro gol, fora! Foi embora pela linha de fundo, mas por pouco, muito pouco, goleiro corintiano só ficou olhando, passou rente ao poste, amigo torcedor, com quase duas voltas do ponteiro da primeira etapa, um sufoco, uma loucura no estádio do Morumbi. Os meus enviados no meio da galera. Hoje tem um torcedor no meio da torcida corintiana. Ele já mandou pelo WhatsApp esse som aqui, ó. Pra você que tá curtindo a nossa transmissão pelo site ou pelo aplicativo radiofutebolovivo.com.br ou pelos aplicativos, mande um alô onde você curte a nossa transmissão. É o corintiano, é o São Paulino, ligado na minha transmissão. Vem Goldson, dominou com São Paulo pela direita, fez a finta, escapou do primeiro, do segundo, atirou pro gol, ela vai fora! Foi embora pela linha de fundo, olha outra chance, hein? No comecinho do jogo, a pressão é toda São Paulina. A pressão é toda tricolor do começo do jogo aqui no estádio do Morumbi. O árbitro vai autorizar a cobrança de escanteio aqui na direita, Pink. Na direita, amigo torcedor do campo de defesa. Ligadinho aqui, viu? Na Rádio Futebol. Dá um alô aí, Júnior Tuchê, Cachoeira. Alô, Júnior, Cachoeira. Ligado aqui na minha transmissão. Um abraço, cara. Jogo tá parado, escanteio, tá apontando o árbitro, amigo torcedor. Rogério Ceni veio aqui na beira do gramado, bem no meio do campo, né? Prepara-se, Mendonça, o Sheik tá sendo atendido pelo departamento médico. Jogo tá parado no estádio do Morumbi, o Mendonça vai para aquecimento, amigo torcedor. Tá tudo pronto pro começo aqui da cobrança de escanteio. O árbitro vai autorizar, é da direita para a esquerda, amigo torcedor. Começo no jogo, levantamento na entrada da grande área, subiu Gil, meteu a testa na bola, fica fora da grande área, recuperou na sequência, dominou da esquerda para a direita, para o Wagner Love, tentou, chegou, isso é falta. O árbitro está parando o jogo para apontar uma falta, amigo torcedor. Quatro voltas, primeira etapa, nada de gols aqui no estádio do Morumbi. Um abraço pro Renato, ó, oh, quem tá ouvindo nossa transmissão na Alemanha. Renato, alô Renato, alô Flávia, o casal Renato e Flávia são corintianos e moram na Alemanha, em Frankfurt. Estão ouvindo aqui a nossa transmissão, ó, o hino alemão aqui pra você, hein, Renatão. Manda um abraço pra esposa aí, obrigado pela audiência. Corintianos ligados à nossa transmissão da Alemanha. Vem Wendel, na bola, tentou ligação para entrada da grande área, fez a finta, dominou, tocou no corpo do zagueiro, foi fora. Foi embora pela linha de fundo. O Luiz Fabiano vai fazendo uma graça ali, né? Jogo tá parado, você vai ouvir a marca de cinco voltas do ponteiro, amigo torcedor, na primeira etapa. Para você que navega e curte o futebol ao vivo, ouviu aí? Girando o tempo e o placar do aplicativo que só toca futebol. Cinco passados, primeira etapa. Girando o placar aqui no estádio do Morumbi, Copa Libertadores América. Só vitória interessa. São Paulo e Corinthians 0-0. O encontro de brasileiros aqui no Morumbi. Nilson Ribeiro. Futebol ao vivo, meu caro Jarbas Duarte.
Oferecimento do Road Shopping, o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Clínica Odontológica Wells, porque seu filho merece. Colégio Anglo Itu, quem faz Anglo nunca esquece. Jarbas Duarte. Web Rádio. Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil. Pois é, sou eu, tô aqui, ó, pela Web Rádio Moca, pela JL Esportes Mato Grosso. Aliás, por falar em Mato Grosso... Aqui é o Leo Sérgio, aqui de Cuiabá. Minha opinião, o jogo vai ser bom, vai ter São Paulo 1, Corinthians 0. Foi segundo. Um abraço, Rodrigão, em Cuiabá, no Mato Grosso, retransmitindo o nosso som do futebol ao vivo, no futebol pela internet. Obrigado, gente, pela audiência. Aqui pelo aplicativo, é sempre um prazer ter você conosco na nossa jornada esportiva. Jarbas Duarte, tudo bem, Jarbas Duarte? Futebol vivo, nota 10, você é o cara, hein? É, eu sou torcedor do São Paulo, da Lusa, mas hoje estou com muita raiva. Hoje eu vou torcer para o Corinthians. Que isso? 2, São Paulo 0. É isso aí, é verdade. Você tá falando sério? Então é isso aí, Jarbas Duarte. Vai, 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 Corinthians! Vai, aí. Corinthians! É 2-0. Corinthians 2, São Paulo 0. Que isso? É Jarbas Duarte, o futebol nota 10. Obrigado, Gilmar. O cara mudou de time assim de uma hora pra outra, cara, é isso? Começa o jogo. O Dória dá um bicão na bola aqui. Jogo tá parado de novo aqui no estádio do Morumbi. 8 voltas, primeira etapa, nada de gols. O que o jogo tá truncado aqui, o negócio impressionante, hein? Rogério Ceni reclamou de lá, reclamou de cá. Aliás, essa história do Rogério, o Rogério vai sair, não vai? Ô Mário Marinho! Pois é, Jarbas, por falar em Rogério Ceni, né? Sabe o que o capitão São Paulino disse a respeito do jogo de hoje? O Rogério Ceni, ele é sempre assim, é um bom comentarista, ele fala direitinho, né? Sabe aplicar muito bem as palavras e sempre é muito correto, muito honesto nos seus depoimentos, né? Ele disse o seguinte: o Corinthians vive um momento melhor, mas isso não faz do Corinthians o favorito para o jogo de hoje. Vamos conferir, né, meu caro Jarbas? Muito bem, Mário do Submarino, nosso comentarista. Luiz Fabiano domina pela direita. Lá vem o tricolor, empurra para Souza, dominou na entrada da grande área. Vai fazer a ligação, outra vez o interesse é São Paulino de fazer gol. Michel Bastos dominou, fez a finta, dominou para o Denilson. Vai fazer a ligação para a entrada da grande área, voltou para o Bruno no carrinho. Fintou primeiro, fintou segundo. Ganso virou, tá de costas para o gol. Vai fazer a ligação, bola deu no corpo da zaga. Escapou, voltou, Reinaldo recupera, abre para Michel, levantamento para Hudson, chegou Wagner para cortar a trajetória da bola. Alivinha de qualquer maneira, tirando o perigo da entrada na grande área. Alô, Argentina! Mi Buenos Aires, querida, no Fred! Tá lá o Fred, o Felipe, a Aninha, brasileiros corintianos ligados em Buenos Aires. Um abraço para todos vocês aí, que estão no aplicativo ouvindo a gente desde o comecinho. Um abraço, alô Buenos Aires, na Argentina, ligados aqui na nossa transmissão. O árbitro está parando o jogo aqui para apontar uma falta, lado esquerdo da defesa do São Paulo. Jogo está parado, Gil e Felipe vão para a área. É chance de gol, amigo torcedor. Ok, meus amigos, pela Copa do Brasil, a equipe do Palmeiras vai enfrentando o Sampaio Correia em Castelão, no Maranhão. Muito bem, meu caro Carlos Carlinhos Eduardo. Na cobrança, lá vem Corinthians, levantamento tem Jadson, é o mais perto da bola. Vai autorizar o árbitro, nada de gols, é chance de gol de abertura. O árbitro Sandro Meirarice vai autorizar. 10 voltas, você vai vir o toque. O árbitro vai autorizar. Jadson na bola, tomou distância, perna direita, tirou pro gol. Fora, a direita do goleiro foi fora, amigo torcedor. Alô, Pedro em Goiás, dá o placar aqui, quero ouvir seu áudio, Pedro. Ligado na nossa transmissão, alô, Jorge Alcântara. De onde você é, Jorge? Quero ouvir o áudio aqui, eu não vou ler texto hoje, tá, gente? Eu não vou ler texto, quero ouvir a sua voz aqui na nossa transmissão. No futebol ao vivo. Vamos ganhar, Timão!
Quem é que falou isso aí, ó? Deixa seu nome. Pra você ligado, você ouviu já a marca de 10 voltas do ponteiro da primeira etapa. Amigo torcedor, vão girar o tempo e o placar do aplicativo que só toca futebol. 11, primeira etapa. Copa Libertadores, aqui no gigantesco estádio do Morumbi. O Marinho tá certo, a temperatura tá caindo, tá fazendo frio em São Paulo, viu? Meu caro Nilson, você que tá em Goiás aí, 0-0! Futebol ao vivo, meu caro Jarbas Duarte. Oferecimento do Road Shopping, o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Sigam a peça original do seu automóvel. Assista ao vídeo, o Mundo TV num clique. Nós usamos a internet do jeito que ela foi criada para ser usada. Já pensou em fazer um vídeo geolocalizado? Conexão, a loja de informática de Itu. Conexão é autorizada Intel. Jarbas Duarte. Web Rádio. Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil. Pois é, sou eu e o Tolói. Rafael Tolói dizia essa bola para escanteio. É mais um escanteio no jogo, desta vez para o Corinthians cobrar, amigo torcedor, para acender essa fiel torcida corintiana. Jadson vem para a cobrança. 12 voltas do ponteiro na primeira etapa, nada de gols aqui no estádio do Morumbi. Jadson é o mais perto da bola, vai autorizar o árbitro, levantou para o Felipe, subiu a zaga. Souza cortou, ela fica fora da grande área. Michel Bastos perde a bola, voltou na esquerda. Hudson pegou o rebote e dominou para o Ganso. Ganso dominou para o time do São Paulo. Danço, danço. Ô, oh, louco, o Ganso pegou muito mal na bola. Apareceu Hudson, cortou a trajetória da bola pela direita no seu campo de defesa. Wagner Love empurrou de novo pela direita, abriu, Wagner leva falta. O árbitro está parando o jogo para apontar uma falta. Aqui na direita, amigo torcedor, campo de defesa. Para você que navega e curte o futebol ao vivo. O jogo está parado aqui. O árbitro está pedindo cada vez mais rapidez, né? Pedindo cada vez mais rapidez, porque o negócio tá ficando cada vez mais, né? E aí a gente fica preocupado de um jogo violento, né? Ô Marcelo, vários internautas perguntando aqui pelo WhatsApp. E o guerreiro do Corinthians volta, não volta? Quando é que tá marcada a volta dele já, Marcelo? Amanhã, Jarbas, ele já deve voltar a treinar com o restante do elenco no Parque Ecológico do Tietê. O guerreiro foi picado pelo mosquito da dengue. Ah, é verdade, quero ouvir a sua opinião. São Paulo e Corinthians aqui no estádio do Morumbi. Vem de novo, Hudson perdeu a posse de bola. Aparece pela direita, pela ponta esquerda com Wendel. Wendel domina, caminha, faz a ligação de novo pela esquerda, campo de defesa. O lateral do time do Corinthians preferiu voltar um pouco, abre para Gil. Gil abre um pouco mais atrás para tentativa de frente para Felipe. Felipe prendeu para Elias, vem pela ponta, escapou para Wagner, pela direita, vai embora. Abre para Wagner, Wagner Love escapou, caiu. Ficou numa posição estranha o cara aí. O Wagner, se liga no jogo aí, filho. Mas será o Benedito? Abre o Hudson, recuperou com o São Paulo. Tentou fazer ligação, bateu pra fora essa bola. Ela foi linha lateral. Arremesso manual pro time do Corinthians cobrar. No comecinho do jogo, amigo torcedor. Alô, Austrália. Olha o hino australiano aqui, ó. Ah, amigo Hilton, tá aqui pelo aplicativo na Austrália. Alô, Jarbas, eu tô te ouvindo aqui, cara. Aliás, mande um alô onde você curta a nossa transmissão. Wilton tá me ouvindo na Austrália. Jarbas, sou São Paulino e tô torcendo aqui por 2-0. Abraço, Wilton. Vem pela esquerda, Reinaldo dominou. Reinaldo levantou pra entrada na grande área. Luiz Fabiano testou pro gol. Ela foi fora. Passou à esquerda do goleiro, olhando para a tela do seu computador, passou à esquerda no seu mouse e foi fora. Que lance, que chance pelo ataque São Paulino, mais um grande lance, hein?
pelo amor de Deus. Você mandando um alô aqui pra gente que curte a nossa transmissão esportiva no futebol ao vivo. Copa do Nordeste, nesse momento, Bahia e Ceará se enfrentam direto da Arena Fonte Nova, na minha querida Bahia. Muito bem, tá 0-0, né, Carlinhos? O jogo tá parado de novo, aqui na direita, amigo torcedor do campo de defesa. Pra você que navega e curte o futebol ao vivo, ó, você que tá mandando mensagem pelo aplicativo aqui, ó, não vou ler nenhum texto. Eu quero o áudio, tá? Quero ouvir sua voz aqui na nossa transmissão esportiva no Futebol ao Vivo. Vem pela direita, a posse de bola acaba encontrando a metade do campo, outra vez para o time do São Paulo com 17 voltas da etapa primeira. Para você que navega comigo no Futebol ao Vivo. Vem pela esquerda, aparece pela meia esquerda do time do São Paulo, toca na bola o Denilson. Denilson arrumou para Souza. Souza faz a ligação. Aqui na direita, campo de defesa. San Lorenzo e Danúbio estão jogando também na Argentina. Lá o placar de 0-0. Todos os lances você confere comigo aqui pelo nosso aplicativo no Futebol ao Vivo. Luiz Fabiano vem, meteu a testa na bola de novo. E é o Ralf. Chegou botando o bicão na bola, empurrando para fora essa aí. Ela vai ficar outra vez. O Luiz Fabiano foi o Luiz chegou lá para chamar a atenção, tá reclamando. Vai ficar para lateral. Lateral cobrado, Gil meteu a testa na bola. Luiz Fabiano fez a finta. Fagner chegou, Souza dominou. Chega Felipe. Felipe tocou essa bola para tirar o perigo da entrada da grande área. Aqui pela direita, amigo torcedor, campo de defesa. Quase na marca de 20, o tempo vai passando. E você navegando por aqui, ó. Mande um alô do nosso WhatsApp. 11, é o DDD de São Paulo, 982171833. 982171833. Não esqueça que o DDD é 11. Deixa a sua voz aí, com o seu nome, a cidade onde você mora e o seu placar do jogo. Ganso vem pela direita, arrumou pro Bruno pra entrada da grande área, tentou Souza, ficou fora da grande área. Elias pegou o rebote, dominou de frente pro gol. Hudson recupera na tabelinha de novo com o time do São Paulo. Denilson fez a finta na tabelinha, levantou Bruno, faz a ligação, vai botar pra entrada da grande área, vai bater pro gol. Furou Gil, furou a zaga. Ela fica fora da grande área na tentativa de bola outra vez aqui pela direita no seu campo de defesa. Navegando e curtindo o futebol ao vivo. Pra você que navega comigo, amigo torcedor. Aparece Renato Augusto. Renato pro Sheik, dominou da esquerda pra direita, vai fazer ligação, vai bater, bateu travado na zaga. Ela fica outra vez aqui pela direita, amigo torcedor. O Sheik chegou cortando a trajetória da bola, ela vai ficar aqui na direita, campo de defesa. Navegando comigo, Lorena Carvalho. Alô Lorena, alô Mariane Gomes. Tem expulsão em campo, amigo torcedor. Tolói agrediu o Sheik, foi, tá fora. O Sheik agrediu o Tolói, ele vai lá atrás, o árbitro. Agressão, portanto, tá fora. Reclamação absoluta, amigo torcedor. O Tolói, na verdade, passou pelo Sheik, né? Aí deu aquele toquinho por baixo, esperto, malandro, né? Na expectativa de que ninguém ia ver, né? Mas vou falar uma coisa pra você. Jogador de futebol tem hora que parece que tem dois, né? Tem o Tico e tem o Teco, né? Porque não é possível. Tantas câmeras, tantos repórteres na beira do gramado, né? Tanta gente vendo o jogo e aí ele acha que ninguém ia ver. Ah, pelo amor de Deus, né, gente? Alô, Christian! Alô, Thomas! Amigo Silvio Brauná, cadê o meu alô? Um abraço pra você. Do tamanho do Brasil, amigo torcedor, para você que navega e curta o futebol. Emerson tá fora, expulso, portanto, amigo torcedor, o Emerson Sheik. E aí, é claro, torcedor, né, também não é burro, né, não é bobo, pegou no pé do árbitro e ele tomou uma atitude, amigo torcedor. Placar de 0-0, o tempo vai passando. Amigo torcedor, vou girar o tempo e o placar do aplicativo que só toca futebol. 20, passados, primeira etapa. Girando o placar. Copa Libertadores América aqui no estádio Morumbi, São Paulo 0, Corinthians também 0. Viu, meu caro Nilson Ribeiro?
Futebol ao vivo, meu caro Jarbas Duarte. Oferecimento do Road Shopping, o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Clínica Odontológica Wells, porque seu filho merece. Colégio Anglo e Tu, quem faz Anglo nunca esquece. Jarbas Duarte. Web Rádio Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Pois é, sou eu, tô aqui, ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios à internet. O comando, você sabe, é da Rádio Futebol ao vivo. Olha, hoje tá sendo um jogo duro pro São Paulo, hein, Marcelo, hein? É, o São Paulo imaginava que esse compromisso seria apenas para cumprir tabela, mas é um jogo de fundamental importância. O Tricolor precisa vencer e ainda tem que torcer para o Danúbio. Verdade, esse jogo lá, São Lourenço e Danúbio, na Argentina, em Buenos Aires, querida, lá está 0-0. Vem pela direita, aparece de novo Hudson insiste na marcação, ganha espaço, ganha terreno pela direita, vai fazer ligação, botou pela direita, quase na marca de 23, Hudson ainda, domina o São Paulo, lá vem o Hudson pela direita, lança, o Sheik está expulso, lembrando você que o Corinthians com 10 em campo, prensou com o Ralf e tentou domínio na entrada, houve falta. O árbitro está parando o jogo para apontar uma falta. Alô, Ribeirão dos Pinhais. Aliás, Ribeirão do Pinhal, no Paraná. Aqui é o Marlon, de Ribeirão do Pinhal. Ô, Marlon, um abraço para você, cara. Dá um placar do jogo aqui, quem você acha que vence, o São Paulo ou o Corinthians, Marlon? Alô, Rômulo, de São Caetano. Ô, Rômulo, quero ouvir também sua voz aqui, cara. Mande um alô aonde você curte a nossa transmissão do futebol. Rômulo, acho que é do Pernambuco, não é isso, Rômulo? Jogo tá parado, amigo torcedor, tá parado o jogo! Alô, Alex, um abraço pro Alex Ricardo, ligado na minha transmissão. A repórter Iris Fernandes, alô, Iris! Alô, professor Carlão, ligado na minha transmissão. No Futebol ao Vivo, Carlão mora em Indaiatuba, tá ligado também na nossa transmissão do Futebol ao Vivo. Jogo tá parado, portanto, aqui pela direita, no estádio do Morumbi. O tempo vai passando e você ligado na nossa transmissão do futebol pela internet, no Futebol ao Vivo. Olha o Canadá e Murphy, ligado na minha transmissão. Alô, Reinaldo! Olha o hino do Canadá aqui, ó, em homenagem a você, grande rei. Reinaldo, tá ouvindo lá com a Fernanda, a esposa, Jarba, somos São Paulinos e ligados, moramos aqui há 11 anos. No Canadá, o hino canadense, que coisa bonita, né? Olha isso, sensacional. Um abraço para você, Reinaldo. Obrigado pela manifestação, pelas palavras aqui. O texto no WhatsApp é até bastante longo, né? Mas eu vou ler com carinho daqui a pouco. Vem pela direita, posse de bola, fica outra vez, amigo torcedor, aqui na direita, no seu campo de defesa. Alô, Cesário Lange. Alô, Jeff. Jeff tá aqui ligado na minha transmissão. Um abraço para você, grande Jeff, acompanhando a nossa transmissão pelo aplicativo e ligado aqui no Futebol ao Vivo. O Jeff é dono da Vidraçaria Paraíso. Fica ali na Francisco Ribeiro da Silva, 684, bem no centro de Cesário Lange. Um abraço para você, Jeff. Souza arrumou pela esquerda. Foi falta. O árbitro está parando o jogo para apontar uma falta, amigo torcedor, aqui na direita, campo de defesa. A torcida tricolor explode no Morumbi, uma falta perigosíssima. E o Corinthians vai para a cobrança de falta aqui. Eu achei que o árbitro ia deixar a falta para o São Paulo, mas não. É uma falta corintiana, amigo torcedor, aqui no estádio do Morumbi. Corinthians com dificuldades, agora com 10 em campo, um a menos, parece que não, mas a coisa, né? Diria um poeta amigo meu, não é nada, não é nada, não é nada. Um amigo meu deu a décima numa transmissão uma vez, né? Tem coisa que é uma coisa, tem coisa que é outra coisa, né? Prepara-se para a cobrança, Renato Augusto na direita, o Wendel de novo, Tonoi cruzou, pede para cortar a trajetória da bola, Livinha. Você ouviu aí? 25 voltas do ponteiro, amigo torcedor, da primeira etapa. Tô vendo aqui na beira do gramado o Mendoza. Já, alteração, amigo torcedor.
aqui no time do Corinthians tem uma alteração, portanto. 0-0, nada de gols, amigo torcedor. Estamos caminhando para a marca de 30 voltas do ponteiro. 30! Hudson! Vem o São Paulo pela direita, abre para a tentativa. Vem Bruno. Cortou a trajetória para o Ganso. Ganso para o Michel. Michel pela esquerda, tentou, subiu o Fagner. Cortou para escanteio. Foi embora, amigo torcedor, pela linha de fundo, tiro de meta. A gente falou de alguns jogadores aqui fora do jogo, né? O Marcelo falou até próprio do Guerreiro. O que é que você pensa desse jogador fora, hein, Marinho? O Guerreiro, meu caro Chava Duarte, Paulo Guerreiro, né? Que aliás muita gente fala Paulo Guerreiro, mas na verdade é Paulo Guerreiro. Em italiano fala-se assim, Paulo, né? Aliás, você se lembra bem, né, do Paulo Rossi, que foi aquele jogador que ele é atacante, marcou 3 gols no Brasil, Brasil-Itália, em 1982, na Copa da Espanha, e acabou liquidando o Brasil. Bom, o Guerreiro já voltou aos treinamentos e a partir da semana que vem já deve estar defendendo o Corinthians novamente. Muito bem. Mário Lúcio Marinho, nosso comentarista, conosco aqui. Tolói caminhou pela direita. Fez a finta, tomou e dominou, tirou pro gol. Longe do gol. Longe do gol, foi fora, amigo torcedor. Vai ficar aqui pela direita, campo de defesa para você que navega e curte o futebol pela internet, o nosso futebol ao vivo. Boa noite, Jarbas Duarte. Estou curtindo sua transmissão no seu aplicativo Rádio Futebol ao Vivo aqui na cidade de Itu. Você pediu para lembrar sobre a escola que a gente estudou e que se cantava o hino nacional. Eu me recordo bem, eu estudei no grupo escolar Pandiaca Lojas, na Avenida Paz de Barros, no Parque da Moca. E eu me lembro bem que todo início de aula a gente cantava o hino. E eu gostaria de dizer que eu ainda acho que eu não sou um bom aluno, porque até hoje eu não consegui sair da escola. Um abraço, eu lhe espero amanhã para almoçar. Um abraço, Renato, lá do ângulo de Itu, verdade. Você continua na escola aí, porque você trabalha aí. Grande, Renato. Se você lembrar da escola que você cantava o hino nacional, fala aqui, grava um áudio pelo nosso WhatsApp. Vai ser um prazer inteiro aqui na nossa jornada esportiva ouvir a sua voz para navegar comigo aqui, ó, no Futebol ao Vivo. Aqui de São Caetano, boa noite aí a todos os corintianos que estão curtindo essa transmissão maravilhosa. E vai ser 1-0, porque é nós, Corinthians. Abraço, Rômulo, de São Caetano. Não consegui no comecinho, da onde é? Da onde é o São Caetano aqui? E aí, Jarbas, aqui de São Caetano. Boa noite aí, todos. São Caetano, mas não é São Caetano ou São Paulo, né, Rômulo? É? Placar de 0-0, amigo torcedor. O tempo vai passando. Você navegando já já a marca de 30. Primeira etapa. Aqui é Carolina de Goiás, sou santista. Meu palpite é 2-1 pro Corinthians. Ô, Carol, obrigado pela sua audiência aí. Puxa, que legal. A gente falou aqui da escola. Você lembra da escola que você cantava o hino nacional, Carol? Fala aqui, ó. Quero ouvir sua voz aí. Rondonópolis também ligado na minha transmissão. Alô, Jair. Jair também, quero ouvir sua voz aqui na nossa transmissão esportiva. Jogo tá parado, São Paulo pressiona pela direita, ainda vem o tricolor, vem São Paulo, Hudson preferiu fazer ligação, abre na tentativa de Toró, escapou do primeiro, arrumou pro Reinaldo, pela direita, ela vem o Corinthians com 10 em campo ainda. O Sheik foi expulso, Michel Bastos dominou pela direita, escapou do primeiro, do segundo, arrumou pra entrada da grande área, vai bater pro gol, arrumou pro Luiz Fabiano, perna, Hudson de bicicleta, o Cássio segurou. Hudson de bicicleta, mas não é uma simples bicicleta, é uma bike. Que lance, que lance. O Michel Bastos que começou tudo, né? Placar de 0-0. Ok, meus amigos, pela Taça Libertadores San Lorenzo e Danúbio, uma partida que também envolve a vida do São Paulo nesse torneio. Tá, e quanto tá o jogo lá, filho? Tá 0-0 ainda, é? Tá 0-0. Onde é que é o lugar aí, Romulo? Não, já estou estudando aqui de São Caetano, Pernambuco. Uma cidade muito boa, muito maravilhosa, e vai Corinthians. Muito bem, eu sabia que não era São Caetano, São Paulo. São Caetano, Pernambuco. Muito bem, Romulo. O tempo vai passando, você já ouviu a marca aí, ó. 30! 30 voltas vão girar o tempo e o placar do aplicativo que só toca futebol. 30, meia hora, primeira etapa. Girando o placar.
Copa Libertadores América, 30 minutos passados aqui, meu caro Nilson. Placar eletrônico no Morumbi, 0 São Paulo, 0 Corinthians, Nilson Ribeiro. Futebol ao vivo, meu caro Jarbas Duarte. Oferecimento do Road Shopping, o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Sigam a peça original do seu automóvel. Assista ao vídeo, o Mundo TV num clique. Nós usamos a internet do jeito que ela foi criada para ser usada. Já pensou em fazer um vídeo geolocalizado? Conexão, a loja de informática de Itu. Conexão é autorizada Intel. Jarbas Duarte. Web Rádio. Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil. Pois é, sou eu, 31, primeira etapa, olha o São Paulo, Michel Bastos na direita, arrumou para a entrada da grande área, para Luiz Sabino, vai pro gol, ela vai entrando, vai entrando, vai entrando, entrou! Fabiano! O Fabuloso não perdoa a marca! Não perdoa a marca! Outro escapou, furou o último, mas aí Luiz Fabiano não perdoa! Pro fundo do gol do goleiro Cássio! Placar eletrônico no estádio do Morumbi, aponta 31, etapa primeira, 1 São Paulo, 0 Corinthians. São Paulo vai se classificando a outra fase. Essa notícia já chegou lá em Buenos Aires, no San Lorenzo e Danúbio. Com esse resultado, o tricolor passa a outra fase da Copa Libertadores América. Luiz Sabino domina, escapa na marcação, vem pela direita, vem ele de novo. Ralf chegou para cortar a trajetória da bola, botou fora. Vai pela linha de fundo, escanteio. Vai apontar o árbitro. A bola deu no bumbum do cara, né? Eu quase falei bunda, mas bumbum fica mais chique, né? Jogo tá parado, Ganso vai para a cobrança, escanteio. Quase 35. Levantou o Hudson para a tentativa na entrada da grande área. Vai bater pro gol. Fez a finta, dominou Reinaldo. Chegou mais para a esquerda. Abre além da metade do campo, de novo pela direita. Faz a ligação, botou pela ponta esquerda. Wagner arrumou na cara do gol. Vai bater, bateu travado. Ela fica pro Renato Augusto, domina Renato. Corinthians aperta, busca, busca o Corinthians. O gol do empate. Empurra pela ponta esquerda. Ela vai ficar de novo aqui pela direita. Esse resultado, a vaga é tricolor na outra fase da Copa Libertadores América. Boa noite, Jarba. Aqui é Bruno de Alagoinha, Pernambuco. Vai, tricolor. Alô, Bruno. Alagoinhas no Pernambuco. Ligado aqui na minha transmissão esportiva. Um abraço pra você, cara. No Futebol ao Vivo. Pra você que navega comigo às quartas, aos domingos, que legal, gente. Carimba, Jarbas, carimba, que o gol foi legal. Esse é o Calheiros, boa, cara. Aparece pela ponta esquerda, na tabelinha tem ele na velocidade, o Ganso. Abre pela ponta esquerda, tentou a ligação, abriu outra vez, voltou da esquerda pra direita, Jadson tentou, bateu pro gol. Ela fica de novo na zaga, aqui pela direita no seu campo de defesa. Obrigado, gente, pela audiência, pelo aplicativo aqui, ó. Jarbas Duarte, é isso aí, ó. Eu cantava o hino nacional em 1958, no grupo escolar José Carlos Dria, na Casa Verde, na Avenida Baruel. Era muito legal, a gente ficava naquela posição, um atrás do outro, mão no coração, assim, né? E a gente cantava. Ouvira do Ipiranga, mais esplácida, brilhou no céu na terra. Você errou aí, ô Gilmar.
Você errou, Gilmar. Nem deixei, ó. Você tá... errou, Gilmar. Ah. 1-0 São Paulo no futebol ao vivo. Ligado na minha transmissão na Cidade do México. Olha o mexicano aqui, ó. Olha, cara. Alô, Henrique. Oi, Henrique, que legal, cara. Tô lendo aqui a sua mensagem. Puxa, obrigado pelo carinho aqui pelo nosso aplicativo, Henrique. Acho que tem o filho que é o Chico e a Ana Lúcia, a esposa. Um abraço pros três aí. Corintianos ligados na Cidade do México. Oh, legal. Tá dizendo aqui, Henrique navega também pelos nossos vídeos lá do assistovideo.com.br. Obrigado, obrigado, Henrique. Vem pela ponta esquerda, posse de bola, volta com o time do São Paulo, cortou Gil. Apareceu Renato Augusto, chega primeiro para cortar a trajetória da bola pela direita. E essa tensão do São Paulo hoje é, Marcelo? É, Jarbas, muita tensão, né? Porque a equipe São Paulina fica fazendo a partida e tem parte da comissão que está ligada na partida entre Danúbio e São Lourenço, a equipe do Papa. Verdade, equipe do Papa lá está quebrando tudo contra o Danúbio, não, o São Lourenço del Magro. Wendel vem pela direita, a marcação foi solta. Estamos caminhando para a marca de 40 voltas, hein? Já, já, 40 voltas do ponteiro. O tempo vai passando, amigo torcedor. E você navegando e curtindo o futebol ao vivo. É um clima realmente gostoso que toma o futebol, né? Tanto o Campeonato Paulista, tá na reta final do final de semana, como a Copa Libertadores e também o Campeonato Europeu, né, Marinho? A Champions League, meu caro Jarbas, a Champions League é a Libertadores, a da Europa, né? Só que é a Libertadores chiquérrima, né? Com toda... Nossa, que beleza. Bom, na Champions League hoje deu aquilo que todo mundo esperava, né? O Real Madrid venceu o Atlético de Madrid, jogou em casa, venceu por 1-0, um jogo muito disputado, é um clássico local, um clássico de Madrid, há muita rivalidade, há um pouquinho de violência, mas no fim deu aquilo que todo mundo esperava. Real Madrid já é um dos semifinalistas da Champions League, meu caro. Muito bem, aliás, o Brasil para, né, nas tardes, quando tem torneio da Champions League, né, muito legal, a gente vê realmente o torcedor parado no barzinho, sempre arrumando um espacinho para ver aí essas transmissões direto da Europa. Quase 40 aqui no estádio do Morumbi. O tempo vai passando, amigo torcedor, e você navegando e curtindo o futebol ao vivo. Toloi para Hudson. Ganso vem um pouquinho mais atrás. Abre pela ponta esquerda. Luiz Fabiano recuperou. Da esquerda para a direita. Bruno empurra um pouco mais à frente para a tentativa de Ganso. Ganso para o Luiz Fabiano. Dominou. Tem dois na cola. O Wagner Love chegou para cortar a trajetória da bola ali. Ela vai ficar outra vez aqui pela direita no seu campo de defesa. Quase 40! Alô, Caetano! Caetano me ouve nos Estados Unidos. Olha o hino americano aqui pra você, Caetano. O cara que mora 20 anos nos Estados Unidos já é americano, não é, Caetano? Caetano mora em Stanford, a 80 quilômetros da cidade de Nova York. Lá só predomina WWE. É, grande garoto. Um abraço para você, Caetano, ouvindo a nossa transmissão nos Estados Unidos. Você está lá com mais duas pessoas, o Gil e o Fernandes. Um abraço para vocês três aí, ó, nos Estados Unidos, curtindo. Aqui vem o São Paulo de novo, amigo torcedor aqui no estádio do Morumbi. Recuperou da esquerda para a direita, Michel Bastos dominou na cara do gol, vai fazer, fez! Michel Bastos é do Tricolor! Gol, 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 Tricolor do Morumbi! No cantinho! Michel Bastos não perdoa a marca! É gol, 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 Tricolor! Aqui no estádio do Morumbi!
Rapaz, um belo gol do Michel Bastos, o segundo dele na Libertadores, foi um contra o São Lourenço, se eu não me esqueço. E o São Paulo passando aqui com esse resultado, pega o Cruzeiro na outra fase. O Corinthians pega o Galo, talvez, né? Eu acho que é o Galo. Com o gol sofrido, o Corinthians vai encarar o Guarani do Paraguai. Acho que é isso mesmo. A gente vai já detalhando esse momento que o Corinthians vai enfrentar, portanto, na Copa Libertadores América. Amigo torcedor, o tempo vai passando. Você ligado no futebol ao vivo, girando o tempo e o placar do aplicativo que só toca futebol. 41, primeira etapa. Girando o placar. Copa Libertadores da América. Aqui no estádio do Morumbi, 2 São Paulo, 0 pro Corinthians. Nilson Ribeiro. Futebol ao vivo, meu caro Jarbas Duarte. Oferecimento do Road Shopping, o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Clínica Odontológica Wells, porque seu filho merece. Colégio Anglo e tu, quem faz Anglo nunca esquece. Jarbas Duarte. Web Rádio Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela rede FPI. Com Web Rádio Boca, JN Esportes Mato Grosso. Alô, Rodrigo Sérgio em Cuiabá, ligado na transmissão. Polícia Americana, cara. O Palmeiras abalou o Corinthians. Alô, Fabrício, em Americana. Obrigado, Fabrício, pela audiência aí, cara. Pelo aplicativo. Jabas, aqui é o Jorge. 2-0 São Paulo. Chupa, Corinthians. Fala, Jorge. Você é da onde, cara? Você é da onde, Jorge? Jarbas, aqui é o Jorge. 2-0 São Paulo. Corinthians. Você regravou, mas não falou de onde é, Jorge. Qual é a cidade que você mora, cara? Manda um alô aí pelo nosso aplicativo. É Guarani do Paraguai que vai pegar o Corinthians aí. E o São Paulo pega o Cruzeiro. Lembrando que é o campeão brasileiro, o Cruzeiro, né? O tempo vai passando. 43, primeira etapa, amigo torcedor. Para você que navega e curte com a gente aqui sempre o futebol ao vivo, o futebol pela internet. O jogo tá parado, o Corinthians vem aqui, né? Tem um jogador atendido fora, movimentação pela direita, aparece ali o Wagner. Carimba na marcação, preferiu voltar, voltou a jogada pela direita, que é para tentativa, aparece Ralph. Ralph movimenta, abre para o Wendel, abre para o Renato, dominou para o Renato, tirou para o gol, fora! Ela foi embora, amigo torcedor, pela linha de fundo, o árbitro está apontando a saída de bola, apenas o tiro de meta. Navegando e curtindo o futebol ao vivo, o futebol pela internet. Obrigado, gente, pela audiência. Tô confirmando aqui, muita gente curtindo a nossa transmissão pelo aplicativo. Muito legal, né? Aliás, a internet proporciona tudo isso, né? Muito legal. Michel Bastos foi atendido aqui, fora do gramado, pelo departamento médico. Tá tudo ok, tá voltando aí, portanto, jogador corintiano. A gente falava aqui de internet. Daqui a pouquinho, o trabalho do Olhar Digital vai mostrar como a nossa internet pode ter um ambiente mais seguro para as crianças. Então, eu que tenho uma filha de 13 anos, me preocupo muito com isso, com a Marília, da maneira que ela navega, de como. Não tem como tirar a internet das crianças, viu, gente? Eu sou contra esse negócio. Tira o Facebook dela. Não, não. Tem que ensinar a menina ou o menino utilizar essa ferramenta que nunca mais. Né? Não tem volta isso aí. Então, a minha orientação, o que eu passo de experiência para uma menina de 13 anos que nós temos em casa, a Marilinha, é aprender a utilizar a internet, né? A Carol, que já tem 18, já tá tranquila, né? Só tá preocupado com o Lucas agora. Tudo é o Lucas, seu namorado. 0 pro time do Corinthians, 2 pro São Paulo. Amigo torcedor, o árbitro espera aqui a saída da placa aqui pra ver quanto que a gente vai adiantar mais aí, né? Teremos quanto a mais, amigo torcedor? Pra você que navega e curte o futebol pela internet, o futebol ao vivo.
Aqui volta pela direita, campo de defesa. Apareceu para cortar a trajetória o Hudson. Fez a ligação, dominou da esquerda para a direita. Vai fazer a ligação, botou o pé direito na bola. Abre para Denilson, tentou de novo aqui no corredor central. Placar, amigo torcedor, de 2 a 0 para o São Paulo. 46, ao finalzinho estamos um além do tempo regulamentar. Ó, Caetano está dizendo aqui que em New Jersey também tem um brasileiro ouvindo a gente. Alô, Luiz Felipe! Em New Jersey, pertinho ali do Nova York, né? Um hino americano para você, Luiz. Curtindo a nossa transmissão nos Estados Unidos. Tem um aplicativo ligado aqui, já está aparecendo no painel. Abraço, Luiz. A esposa chama Marisa, é? Um beijo pra Marisa aí. Só que lá o problema é o seguinte: o Luiz é São Paulino e a Marisa é corintiana. Um abraço pro casal americano, que morando nos Estados Unidos já há quanto tempo? 8 anos, é? Já virou americano. Ganso caminha pela direita. Ganso na tabelinha, fez a ligação, dominou de novo pela direita para Michel. Michel dominou na cara do gol. Pintou terceiro. Não, domina, vai fazer ligação, voltou. A jogada fica pela direita para Sandro. Domina pela direita, amigo torcedor aqui no campo de defesa. Manda os corintianos engolir o choro. Engole o choro, hein? Engole o choro, velho. Esse é o Fabrício de Americana. Vai acabar o primeiro tempo, amigo torcedor, aqui no estádio do Morumbi. O árbitro vai pedir a bola, vai acabar a primeira etapa. Acabou o primeiro tempo. Dois para o São Paulo, 0 para o time do Corinthians. Deixa eu fazer o nosso repórter Marcelo Santos com o nosso intervalo aqui, né, Marcelo? Intervalo de jogo aqui no estádio do Morumbi. E a equipe do São Paulo, diferente do que faz o Corinthians, do que faz o Palmeiras, deu um tratamento diferenciado para toda a imprensa, né? O São Paulo reservou espaços para as emissoras web, para os jornalistas da imprensa escrita, para as televisões, para as rádios convencionais, enfim, um trabalho de alto nível do Departamento de Comunicação do São Paulo Futebol Clube. Diga o que quiser dizer, mas o São Paulo é organizado e não precisa de pulseirinha aqui não, viu, Jarbas? Aqui a coisa é organizada e sem pulseirinha. Nós voltamos já já para o segundo tempo. Legal, Marcelo. Agora a sua volta. É você, Nilson Ribeiro. Muito bem, Jarbas Duarte. Aguardamos a sua volta no começo do segundo tempo. Conhecer o mundo inteiro através do seu computador, se informar e ficar 100% por dentro do que tá rolando. Então é só teclar www.radios.com.br www.radios.com.br www.radios.com.br. O mundo das rádios na tela do seu computador. Olá, sou Nilson Ribeiro, locutor online. Se precisar da minha voz, envie seu texto para nilsonribeirolocutor@globo.com. Terei o maior prazer em ser a voz da sua ideia. Jarbas Duarte, você que tem o maior grito de gol do Brasil. Jornada Esportiva ao vivo, às quartas e aos domingos, no futebol pela internet.com.br. Eu vou navegar pela internet. Futebol ao vivo. Web Rádio. Web Rádio. Web Rádio. Essa? Todo mundo ouve. Oferecimento do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Clínica Odontológica Wells, porque seu filho merece. Colégio Anglo Itu, quem faz Anglo nunca esquece. Sigam a peça original do seu automóvel. Assista o vídeo, o Mundo TV num clique. Nós usamos a internet do jeito que ela foi criada para ser usada. Já pensou em fazer um vídeo geolocalizado? Girafas e tu, lanches e grelhados. Eu ouço, tu ouves, nós ouvimos. Futebol ao vivo. Aqui você ouve a diferença. Bem-vindo à Nova Odontologia, porque o seu filho merece tudo de bom. A Clínica Wells está realizando o programa Cari Zero. A saúde começa pela boca e tem de começar desde cedo.
A Clínica Wells tem um programa para orientar escolas, pais e alunos a reduzir a incidência de cáries e prevenir outros problemas. Cuidar da saúde bucal na escola, em casa e com visitas periódicas ao dentista é a forma mais eficiente de se garantir um sorriso bonito e saudável. Quando a nossa escola recebeu a proposta de trabalhar com a Wells Kids para esse programa de apresentação para as crianças do que são os bons costumes dentários, nós abraçamos com muito entusiasmo, porque eu acho que faz parte de uma boa escola tentar abraçar todas as perspectivas de crescimento e de formação das crianças. E aquilo que a gente não consegue fazer com professores, a gente traz especialistas para que eles possam ajudar no desenvolvimento das nossas crianças. Bom, gente, é importante saber que nesse programa é fundamental a visita periódica ao dentista para atingirmos o objetivo desejado, que é não ter cáries. Clínica Wells e tu. Muito bem, meu caro Jarbas Duarte. Aumenta o volume aí, que ele está chegando. É você, Jarbas. Muito bem, meu caro Nilson Ribeiro. Estamos no intervalo aqui no estádio do Morumbi, onde o São Paulo vai vencendo o Corinthians pelo placar de 2-0, Carlinhos. A equipe do Flamengo faz 1-0 para cima do Salgueiro pela Copa do Brasil, gol de Arthur Maia. Muito bem, Copa do Brasil, que também você tem destaque aqui. O Net Digital está dizendo o seguinte aqui, na matéria do intervalo. Veja como tornar a internet um ambiente mais seguro para as crianças. Então, você que tem filho aí, preste atenção nessa matéria aqui do Olhar Digital, no nosso intervalo aqui no Futebol pela Internet, no Futebol ao Vivo. Os perigos estão literalmente por todos os lados no universo virtual brasileiro. E quando o internauta é uma criança, então, os riscos se multiplicam. Veja o que dá para fazer para proteger os mais jovens. Para crianças, a internet é como um campo minado, cheio de perigos escondidos e prestes a explodir. A quantidade de conteúdo impróprio para menores é gigante, uma dor de cabeça constante para pais e para os responsáveis. Segundo uma pesquisa recém-divulgada pela Kaspersky Lab, intitulada Crianças Online, o Brasil está entre os 10 países onde mais se detecta material inapropriado para crianças. A conclusão é de que quase 70% dos internautas já encontraram algum conteúdo adulto ou perigoso sem querer na web. O mais comum é achar pornografia vista por quase 60% dos internautas. Mas muita gente também já caiu em sites ou publicações com jogos de azar, armas, violência, álcool e outras drogas. Mas então, você sabe o que fazer para proteger os seus diante de um cenário tão ameaçador? A indústria de segurança digital já oferece uma série de soluções para os pais deixarem os filhos navegarem tranquilos pela internet sem receio de que eles acessem algo impróprio para a sua idade. Se você ainda não conhece essas ferramentas, a primeira indicação é buscar algo que ofereça múltiplas camadas de proteção. Existem várias camadas de segurança que você deve aplicar. Tanto a mais óbvia, né, que é a segurança contra conteúdos impróprios da internet, quanto a segurança no tocante à própria identidade da pessoa na internet. Já há soluções interessantes com filtro de conteúdo baseado na nuvem. Assim, toda vez que seu filho for acessar algum site, a ferramenta verifica se a página é classificada como imprópria ou mesmo se traz conteúdo inadequado para menores e automaticamente bloqueia o acesso. A maioria das ferramentas de segurança completas é instalada em cada dispositivo a ser protegido, seja um computador ou um smartphone. Mas há também soluções que podem ser instaladas diretamente no roteador da casa. Assim, todos os equipamentos que se conectarem àquela rede estarão protegidos, seja contra malwares ou contra conteúdo indesejado. Educação sempre, em primeiro lugar, é o mais importante. Você incutir valores que são
é importante. Agora, o que os pais podem fazer é assim, através do que tem disponível hoje no mercado em termos de segurança, empurrar, vamos dizer assim, ou seja, obrigar com que aqueles softwares de segurança sejam instalados dentro dos computadores. E você, o que faz para proteger os seus filhos, hein? Na nossa página, logo abaixo do vídeo dessa matéria, você encontra um link com um e-book completo com dicas para a proteção de crianças na internet. Confira e aproveite também para deixar sua opinião sobre o assunto. Mas tenha certeza de uma coisa, a equação tecnologia mais educação é praticamente infalível. Muito bem, aí a matéria do Olhar Digital. Aliás, muitos internautas perguntam pra gente aqui, Jarbas, tem alguma dica a respeito de como a gente descobrir algumas coisas escondidas num smartphone? Pois é, o smartphone ele tem vários jeitinhos de você saber. O Olhar Digital fez uma matéria muito legal sobre isso. Descubra novos recursos escondidos no smartphone, porque estamos indo no intervalo aqui. No estádio do Morumbi, o São Paulo vai vencendo o Corinthians pelo placar de 2-0. Vamos ver mais essa matéria aqui do Olhar Digital. Se há alguns anos alguém te dissesse que você iria andar com um telefone no bolso para todos os lados, e mais, que este aparelho se tornaria o centro da sua vida digital, talvez fosse difícil de acreditar. Mas hoje em dia não há como negar. Os smartphones são o maior símbolo da era digital. Fazem tantas coisas que é até difícil dominar todos os recursos. Pensando nisso, preparamos um guia com dicas para funções que podem estar escondidas no seu iPhone, Android ou Windows Phone. Confira! Ainda existe muita coisa que os smartphones podem fazer e pouca gente conhece. Por exemplo, se você costuma ouvir música antes de dormir, saiba que é possível programar seu telefone para que ele pare de tocar automaticamente. No Android, nas configurações do player de música, procure a função Music Auto Off. Aí basta definir o tempo que deseja. No iOS, no aplicativo Timer, é só colocar o Music Auto Off e então pedir para parar de tocar no final da lista. Há também outras formas de fotografar. No Android, nas configurações da câmera, ative o controle de voz. Agora você pode definir e tirar fotos usando expressões como sorria. Sorria. Já nos iPhones e iPads, o botão de volume do fone de ouvido serve como um disparador remoto. Sabia dessa? Se você vive perdendo notificações, ligue o flash da câmera para chamar melhor sua atenção. É bem fácil. No Android, basta ativar as notificações flash no menu de acessibilidade. No iOS é bem parecido. Em acessibilidade também, ligue o piscar LED para alertas. Pronto! Aí, dentro do menu de acessibilidade, dá para ativar seu smartphone para ler textos. No Android, é só ativar o TalkBack. Se por acaso você não encontrar esta função no seu dispositivo, ela pode ser baixada de graça na Google Play. No iOS, basta acionar o VoiceOver. O iPhone vai passar a ler tudo o que você tocar na tela. E para quem não gosta de ser incomodado por estranhos, ou mesmo por aquele amigo pentelho, é só bloquear o número do incômodo. No Android, vá em Configurações, Chamadas, Bloquear Chamadas. Nas chamadas recebidas, vá em Lista de Bloqueio e crie uma nova inserindo o número ou escolhendo de sua agenda de contatos. No iOS, no app de ligações ou no FaceTime, selecione o contato e marque Bloquear essa pessoa e depois Bloquear Contato. Se o número ainda não for um contato, aperte o botão Info e então marque Bloquear essa pessoa. Depois, Bloquear contato. Para bloquear mensagens, basta seguir o mesmo procedimento no aplicativo de mensagens. Calma, se você está aí se perguntando, e o Windows Phone, não tem funções interessantes escondidas? Tem sim, dá só uma olhada.
Por exemplo, para tirar uma foto da tela, você sabia que basta apertar ao mesmo tempo os botões Home e o de travar a tela? Experimente. No Windows Phone, não é preciso baixar nenhum aplicativo para descobrir qual música está tocando. Para acessá-la, basta apertar o botão de busca e depois apertar o ícone de música na barra de ferramentas inferior. O smartphone vai escutar o som por alguns segundos e então responderá. Para economizar bateria, vá na opção Economia de Bateria nas configurações. Quando ela é ativada, um coraçãozinho aparece acima do ícone da bateria. Isso fará com que o aparelho não rode aplicativos em segundo plano e não sincronize automaticamente seus e-mails. Assim, talvez sua bateria dure até o final do dia. No calendário do Windows 8, é possível avisar que está atrasado. Para quem vive correndo atrás do tempo, é uma mão na roda. Basta selecionar um evento e apertar o botão Atrasado, o desenho de uma pessoa correndo. Isso cria um rascunho de e-mail endereçado a todos os participantes do evento, dizendo que você vai se atrasar. É possível editar o texto padrão ou enviá-lo diretamente. Bom, pelo menos você avisou, né? E você, conhece alguma outra função secreta no seu smartphone? Conte pra gente, compartilhe com a galera por aqui. Deixe sua sugestão nos comentários e aproveite também para dizer se alguma dessas novidades mudou sua forma de usar seu dispositivo. Valeu! Muito bem, aí o trabalho do Olhar Digital, do nosso intervalo aqui no Futebol ao Vivo, no Futebol pela Internet. Estamos vivendo aqui o começo da segunda etapa. O Corinthians está mexendo, o Wagner está indo embora, né? Mendoza, tá tudo pronto. Tô zerando de novo o meu cronômetro. Amigo torcedor, eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Rose Mendoza, a mudança começou. Duarte. Vem aí mais um campeão em audiência, Jarbas Duarte. Pois é, sou eu, tô aqui ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios à internet. O comando, você sabe, é do Futebol ao Vivo. Aqui apertou Corinthians no começo da segunda etapa, saiu Rogério. Goleiro São Paulo não saiu, e aí ele fez o milagre aí, né? Salvando a pátria, Renato pro Elias, dominou pela ponta, marcação foi solta, escapou do primeiro, arrumou pro Luiz Fabiano, já de frente pro gol, não consegue dormir, chegou o Gil, cortou a trajetória da bola pela direita, aqui no campo de defesa, Rogério saiu, tapinha no goleiro, vazio, opa, Renato de bico, tira o perigo na entrada da grande área. Navegando e curtindo. Boa noite, aqui é o Lino de Sumaré, filho do Gilmar, lá do Jaçanã. Só amanhã de manhã. Ô Lino, um abraço pra você, cara. Alô, Sumaré, Inter de São Paulo. Mendoza caminha no lugar do Wagner Love, né? No começo da segunda etapa, tá começando. O segundo tempo está começando, amigo torcedor. Jarbas, aqui é o Jorge Alcântara. Eu falo daqui de São Gabriel do Oeste, Mato Grosso do Sul. 3-0 São Paulo. João Gabriel, Mato Grosso do Sul. Obrigado, Jorge, pela audiência. Ligado no comecinho da nossa transmissão da segunda etapa. 2-0 São Paulo. Nesse momento, pela Copa do Brasil, atualizando as informações, Sampaio Corrêa 0, Palmeiras 0, Botafogo 0, Capivarense 0 e Salgueiro 0, Flamengo 1. Muito bem, carinho Eduardo aqui, amigo Carlinhos, trazendo aqui todas as informações e atualizando aqui os resultados. Lateral Bruno, caminha pela direita, volta para Mendonça, para um pouco mais à frente, para a tentativa de Souza, pegou o rebote aí o Souza. A tabela vem pela ponta esquerda com quase 3 voltas do ponteiro. Segunda etapa, amigo torcedor. Navegando e curtindo a minha transmissão na Nova Zelândia. O hino da Nova Zelândia aqui, ó.
Ô Soraya, um beijo pra você, querida. Obrigado pela audiência. Soraya tá, diz que o marido já foi dormir porque... Ela escreveu aqui, ó. Jarvis, a gente começou a ver o jogo juntos. Só que aí, 2-0, ele foi dormir. Um é São Paulino, outro é corintiano. Beijo pra você, Soraya, na Nova Zelândia. Obrigado, gente, pela audiência. É muito legal. Muito legal saber que você, tão longe. Vem Souza, arrumou pro Ganso. Vem pela direita, vem tricolor. Perna direita, atirou pro gol. Fora! Por cima do gol, Ganso, hein? Fez a finta de perna direita, botou essa bola longe, por cima do gol. É assim, né? Dá oportunidade pro cara, ele mete um bicão na bola, né? E por que não? Grande chance, amigo torcedor, do comecinho na segunda etapa no futebol. É São Gabriel do Oeste, Mato Grosso do... Ah, São Gabriel do Oeste, no Mato Grosso do Sul, é isso? Foi isso que eu entendi, né? Navegando e curtindo o futebol pela internet, o futebol ao vivo. Mande um alô aqui, saudade de ouvir sua voz. Na nossa transmissão, os corintianos vão dormir cedo, né? Tô sentindo aqui muitos. Placar, amigo torcedor, 2-0. A torcida tricolor vai fazendo a festa pelas arquibancadas do estádio do Morumbi. Quase 5 voltas, etapa final, amigo torcedor. E a torcida tricolor fazendo a festa por aqui no estádio do Morumbi. Não é isso? Ô Jarbas Duarte, é verdade? É verdade, meu, o São Paulo tá ganhando de 2-0. Ah, não acredito, meu. Isso é brincadeira. Fala, Gilmar. Nossa, eu não acerto uma, Jarbas Duarte. É brincadeira. Falou então, tá, tchau. Um abraço, Gilmar. Tá lá no Jaçanã ouvindo a nossa transmissão. Vem pela direita, posse de bola, acaba encontrando o corredor central. Olha aí! Você ouviu a marca de 5 voltas, etapa final. Vão girar o tempo e o placar já já, amigo torcedor. O São Paulo vai vencendo e o Corinthians vive uma outra realidade, né, Marcelo? O Corinthians é líder do grupo, né, até o momento, com 13 pontos e já está classificado às oitavas de final. Muito bem, Marcelo. E com esse resultado aí a coisa fica ruim, né? A coisa fica ruim porque a situação complica, porque na posição dos grupos aí, essa vitória São Paulina dá realmente um alívio para o torcedor São Paulino por um lado, né? Por outro lado, fica triste com a possibilidade do time, claro, ficar fora da reta final do Campeonato Paulista, né? Então é assim, tem que aproveitar. Se não dar de um jeito, vai dar de outro, né, Marcelo? Vem pela direita o Corinthians, aperta de novo pela direita, solta a bola pelo corredor central, lá vem o tricolor de novo, aqui no estádio do Morumbi. Da esquerda para a direita de novo, apertou, Denilson fez o corte, voltou para Souza pela direita do campo de defesa. O árbitro disse que houve uma falta aqui. A falta foi cobrada, o levantamento, o Corinthians subiu, Souza cortou, ficou para Souza, fora da grande área, vem, olha o contragolpe, levantamento na entrada da grande área, perna direita na bola, tirou pro gol, Cássio! Oh. E a bola passa, né? A bola passa na cara do gol, a chance de novo outra vez, amigo torcedor, na tentativa São Paulina aqui no estádio do Morumbi. Para você navegando e curtindo o futebol ao vivo. Olha, quinta-feira de manhã já sendo vivida lá no Japão. É. Um abraço pro Ivo. Tá em Tóquio ouvindo a gente. Um abraço pra você, Ivo. Olha o hino japonês aqui, ó. Eu brinquei aqui na abertura da jornada de você cantar o hino nacional na fila da escola, né? O Ivo tá dizendo aqui que ele estudou em Sumaré, interior de São Paulo. Não é onde o Lino mora? É. Internauta que ouve a gente, o Lino, filho do meu querido Gilmar do Jaçanã. Olha aqui que legal, hein? Um abraço pra você, Ivo. No Japão, começo de uma quinta-feira lá já, né? Na direita, campo de defesa, aparece movimentando o time do Corinthians outra vez, que perde o jogo pelo placar de 2-0. 2-0 pro time do São Paulo. Ele sabendo agora. Ele foi reclamar lá, o árbitro
Já já, portanto, o Luiz Fabiano aqui vai reclamar com o juiz aqui. Foi reclamado um lateral, acredita? Bom, já, anuncia aí, ó, Flamengo 2x0 no Salgueiro. 2x0, tá lá, vencendo o Flamengo. Navegando e curtindo a minha transmissão do futebol ao vivo no futebol pela internet. Que legal, obrigado, gente, pela audiência, né? O São Paulo reclama aqui, o jogo tá parado por aqui, né? Não é? Copa do Brasil! Flamengo faz mais um pra cima do Salgueiro com o gol de Marcelo Cirino, Jarbas. Muito bem, o Mengão pegando lá. Jogo tá parado aqui no estádio do Morumbi. Luiz Fabiano fez uma agressão aqui. Juizão vai botar o cara pra fora. Vamos ver se o Juizão vai botar o Luiz Fabiano pra fora. Vamos ver o que o juiz Sandro Benarriti. Ele vai chamar os dois jogadores. O Luiz Fabiano também chegou perto do árbitro aqui. E o Mendonça chega lá, né, para conversar. Vamos ver. Momento importante aqui no estádio do Morumbi. Mas que teatro isso aí, gente. Hein? Eu acho que o Luiz Fabiano deveria levar pelo menos uma amarelinha. Ele simulou, né, uma Mendonça. E o Mendonça foi um pouco infeliz na tentativa aí, né. Deixa eu ver aqui. Amarelo, vermelho. Tá fora o Luiz Fabiano também, amigo torcedor aqui no Morumbi. Vermelho pros dois. Vermelho pro Luiz Fabiano e vermelho também pro Mendonça. Eu acho que é assim, né? Eu acho que o árbitro realmente teve uma posição, pulso forte no juizão, né? Botou os dois pra fora, amigo torcedor aqui no estádio do Morumbi. Quero a sua opinião. Você que tá vendo o jogo e navegando comigo, quero ver a sua opinião. Luiz Fabiano tomou uma amarelinha na sequência, o vermelho, amigo torcedor aqui no estádio do Morumbi. É, meus amigos, a situação ficou preta por aqui. Ficou preta aí, Carlos Henrique? O que você viu aí, cara? O que você viu aí? Jogo tá parado, deixa eu ver mais internautas navegando comigo aqui. Alô, Jacinto. Oi, aqui é o Jacinto. O São Paulo deu uma estilingada pra cima, com duas pedras, acertou três gavião. É uma charada. Tá tudo bem aí, Jacinto? Você tá legal, cara? Me fala aí, Jacinto, em Bauru. Jogo tá parado aqui no estádio do Morumbi, juizão botou um de cada... É assim, é... Deu três pedras... Ei, Jacinto, em Bauru, ligado aqui na minha transmissão. O que eu podia falar pro Jacinto? Tem dia que de noite é assim mesmo, Jacinto. Relaxa aí, cara. 11 voltas do ponteiro, amigo torcedor, você já ouviu a marca de 10... Vou girar o tempo e o placar do aplicativo que só toca futebol. Morumbi. Agora 11, etapa final. Girando o placar. Libertadores da América. Tá enrolado aqui, viu? Diria de seu maravilha. É hoje que eu chego em casa, só amanhã. 2x0 São Paulo no Morumbi, Nilson. Futebol ao vivo, meu caro Jarbas Duarte. Oferecimento do Road Shopping, o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Clínica Odontológica Wells, porque seu filho merece. Colégio Anglo e tu, quem faz Anglo nunca esquece. Jarbas Duarte. Web Rádio Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Pois é, sou eu. Bruno Henrique foi chamado lá. Jogo tá parado, é falta pro tricolor marcar, cobrar. André Luiz, aqui de Maracanã, Ceará. Tinha que ser o Fabuloso. O André, um abraço. Liga, tá longe aí ouvindo a nossa transmissão, cara. Agora com as alterações, né, vai ser uma salada isso aqui, né? Quando acontece isso,
taticamente, vai por água abaixo tudo, né? Deus dará a partir de agora, né? 13 voltas, você vai ouvir o toque, amigo torcedor, o tempo vai passando. Você navegando e curtindo o futebol ao vivo. Aqui tem uma cobrança de escanteio, o jogo está parado, amigo torcedor. 13 passados. O jogo começou na segunda etapa, né? Muito nervoso. Renato não foi na bola. Dória pegou o rebote, dominou pela direita. Lançou para o Hudson. Na ponta direita, tentou o domínio, fez a ligação, encostou o Endel. Levantou para o Ganso na entrada da grande área. O Fagner apareceu para meter a terceira bola de Viga, tira o perigo da entrada da grande área. Vai fazer ligação para a entrada da grande área. Voltou um pouco. Abre para Souza pela ponta, arrumou para Denilson de calcanhar. Felipe furou na entrada da grande área. Perna direita na bola, tirou pro gol no poste! Ela voltou da esquerda para a direita. Que bola! Que bola, gente! O Cássio realmente teve muita sorte. Muita sorte teve o goleiro corintiano. A bola deu no poste. O Ganso fez um toque espetacular, né? Era curto o espaço, de calcanhar. Não fez o gol porque era... A sorte do Cássio era muito grande. E o Cássio realmente teve muita sorte. O Denilson, por pouco, muito pouco, não fez o gol, o amigo torcedor. O que leva a torcida tricolor a loucura aqui no estádio do Morumbi. O tempo vai passando. Você navegando e curtindo o futebol ao vivo. Cara, manda aí um alô aí pra meu irmão aqui, Duda. Ele é torcedor do Palmeiras, tá minha zona aqui direto, velho. Júnior Cachoeira, corintiano. Um abraço, Júnior. Cachoeira ligado aqui na minha transmissão do futebol ao vivo. No futebol pela internet. E Jarbas, nesse momento as partidas de 0-0 está sendo Bahia e Ceará pela Copa do Nordeste e pela Libertadores, São Lourenço e Danúbio, que está no grupo do São Paulo. Muito bem, 0-0 estão esses jogos aí e o Carlos Henrique está acompanhando aqui do nosso plantão esportivo. 2-0 São Paulo. Bruno vem. Bruno à pira direita, faz a ligação. Chegou Gil. Gil no braço do Bruno. Voltou pro Gil. Para o Wendel. Tabela pela ponta. Marcação solta de novo pela direita. Campo de defesa. Wendel fez a finta. Dominou. Na entrada da grande área. Preferiu voltar. Acabou batendo no Elias. Caiu. E o árbitro acaba parando o jogo para apontar a falta em cima do Elias. Aqui pela direita, amigo torcedor. Você navegando e curtindo o futebol ao vivo. Futebol pela internet. Vou girar, amigo torcedor, o tempo e o placar do aplicativo que só toca futebol. 20, aliás, 15 agora, né? 15, etapa final. Girando o placar. Copa Libertadores América. Pode dar aqui um beijo para Nathalie Morello. Os corintianos, quando o time vai perdendo, eles vão dormir, né? É. Corinthians 0, São Paulo 2, Nilson Ribeiro. Futebol ao vivo, meu caro Jarbas Duarte. Oferecimento do Road Shopping, o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Sigam a peça original do seu automóvel. Assista ao vídeo, o Mundo TV, num clique. Nós usamos a internet do jeito que ela foi criada para ser usada. Já pensou em fazer um vídeo geolocalizado? Conexão, a loja de informática de Itu. Conexão é autorizada Intel. Jarbas Duarte. Web Rádio Jarbas Duarte. O maior gol do Brasil. Brasil. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó. Pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios na internet. O comando, você sabe, é da Rádio Futebol ao Vivo. Aparece o São Paulo de novo com a tentativa da esquerda, pela direita outra vez com a tentativa do São Paulo. Vem Ganso. Apareceu o Michel, ele domina, faz a ligação, prefere voltar essa bola pelo corredor central. Reinado para o Denilson, tabela foi solta para a tentativa de Hudson. Marcação foi solta para a entrada na grande área, vai fazer o cruzamento. Vai bater para o gol, vai bater travado. Ela fica de novo aqui pela direita no campo de defesa para Bruno. Bruno para o Ganso, fez a finta para Denilson. Outra vez
na marcação, arruma pela direita para o Michel, cruza, vai fazer o levantamento, chega Felipe para cortar a trajetória da bola. Aqui na direita, campo de defesa, amigo torcedor, para você que navega e curte o futebol ao vivo. Vem pela direita, posse de bola fica para Adenilson Rogério, chegou tirando o perigo da entrada da grande área. Jogo está parado aqui. Na direita, campo de defesa, navegando e curtindo futebol ao vivo. Vem pela direita, outra vez a posse de bola, acaba encontrando a metade do campo, outra vez com o time do Corinthians. Voltou da esquerda para a direita com ele para apoio, Galego Ralf. Aparece o Souza, roubou-lhe a bola, dominou, empurra para o Reinaldo. Caminha além da entrada da grande área, arrumou para a tentativa de bola outra vez aqui na fogueira. Essa bola, ela acabou indo para fora. Amigo torcedor, aqui na direita, no seu campo de defesa, quase na marca de 20. O tempo vai passando. Alô, Gabi. Alô, Pedro Luiz. Grande Pedrinho, trabalhou comigo na Rádio Record muitos anos. Um abraço, Pedro. Obrigado, cara, pela audiência. É sempre um prazer ter você por aqui, viu, Pedro? Alô, Pamela. Alô, Carlinha Luciana. Alô, Nando. Alô, Neto Martinelli em Campinas, ouvindo o futebol. O Nando ouvindo no Guarujá, e o Neto lá em Campinas, no Portal Auto Shop, um programa de TV que vende carro lá em Campinas, e o Neto tá ligado na minha transmissão. Um abraço, Neto. O Neto tá dizendo aqui que baixou também o aplicativo pro seu smartphone. Você que tá ouvindo aí pelo site, você quer baixar o aplicativo? Estamos nas três plataformas. Sabia disso? Nas três plataformas, iOS, Android e também Windows Phone. Jogo está parado aqui, amigo torcedor, no campo de defesa, navegando e curtindo o futebol ao vivo. Amarelinho para o Reinaldo aqui. O árbitro está parando o jogo para apontar aqui uma irregularidade. Alô, Rodrigo Alves, em Bari, na Itália? Oh, você está brincando. Vê o quicado aqui, bar, e depois a letra I. Eu achei que era num bar, não. Em Bari, na Itália. Alô, Rodrigo Alves, um abraço, Rodrigo. Cara, tem como você passar o WhatsApp aí pra ele, meu caro Carlinhos? Quero ouvir a voz aí do Rodrigo Alves em Bari, na Itália, curtindo a nossa transmissão, cara. Jogo tá parado aqui na direita, campo de defesa, navegando e curtindo o futebol ao vivo. Pra dar aqui um abraço pro querido Dodô, tá ouvindo a nossa transmissão em São Paulo. Alô, Dodô, um abraço pra você, cara. Trabalhamos também juntos no Auto Shop. Bons momentos, hein, cara, o Dodô. Tá aqui ligado no Futebol ao Vivo, Futebol ao Rádio, futebolaovivo.com.br. Na direita, campo de defesa, vai sair jogando de novo o time do Corinthians, que perde pelo placar de 2-0. Você vai ouvir a marca de 20, ouviu aí? Amigo torcedor, vão girar o tempo e o placar do aplicativo, que só toca futebol. 20 passados, agora 21, etapa final. Girando o placar. Copa Libertadores da América, aqui no estádio do Morumbi, tá tudo dando certo pro tricolor. São Paulo tem 2, o Corinthians não tem nada. Nilson. Futebol ao vivo, meu caro Jarbas Duarte. Oferecimento do Road Shopping, o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Clínica Odontológica Wells, porque seu filho merece. Colégio Anglo e Tu, quem faz Anglo nunca esquece. Jarbas Duarte, Web Rádio. Jarbas Duarte, maior gol do Brasil. Brasil! Pois é, sou eu, tô aqui, ó. Falei agora há pouco do querido Dodô. Tá me ouvindo em São Paulo? Tá ouvindo aí, Dodô? Isso aí, garotinho. Estamos assistindo aqui Corinthians e São Paulo. Claro, minha esposa é São Paulina, né? A Rose. Entendeu? Jarbinha Duarte. Parabéns pelo grande trabalho que você faz aí na sua rádio. Ô, garoto. Sucesso. Tudo um abraço. De bom. Obrigado, Dodô. Foi sempre um prazer, cara. Grande Dodô. Um abraço pra esposa aí, Dodô, ligado na minha transmissão. Obrigado, cara. Dodô foi câmera da gente. Aliás, continua fazendo o trabalho do Mega TV. Um abraço pra você, Dodô.
Placar de 2 a 0 para o São Paulo contra o Corinthians. Amigo torcedor do estádio do Morumbi. Alô, Daiane. Alô, Bruno. Alô, Mauri. Alô, Jotinha Sampaio. Comentarista J Sampaio ligado na minha transmissão. Estamos caminhando para a marca de 25 voltas do ponteiro da etapa final, amigo torcedor. Placar de 2 para o São Paulo. Sinto o clima aí, ó. Torcedor não para um minuto no Morumbi. As duas torcidas fazendo a festa. Michel Bastos domina, vai fazer o lançamento de bola para a entrada da grande área. Ela fica parada na zaga. Com a tentativa de outra vez o São Paulo cobrar aqui pela direita, campo de defesa. Em Orlando, o casal Felipe e a Ana. E as crianças, os três filhos estão lá em Orlando, na Flórida. Um abraço para vocês todos aí pelo aplicativo. Todo mundo, São Paulino, dando risada à toa. Está dizendo aqui, o dia inteiro brincando nos parques. Estamos cansados, mas com a vitória, São Paulino deu um agito maior aqui. Abraço, gente, em Orlando, na Flórida. O hino americano aqui, ó. Todo mundo falando em inglês aí. É? What time is it aí? O jogo tá parado, tem falta. Jogo tá parado. O Sandro Meira Ritti parou o jogo de novo para apontar uma falta. Com quase 25 voltas do ponteiro. O Corinthians vai mexer de novo, é? Danilo foi chamado. Já, já. Alteração. Danilo, portanto, já já no time do Corinthians. Já já muda o timão. Corinthians, eu lembro você, com 10 em campo, que o Sheik foi expulso. E o São Paulo também. Luiz Fabiano Fabuloso. Você acredita, cara? O São Paulo está vencendo de 2 a 0 na Libertadores América. E o Luiz Fabiano armou uma encrenca para ser expulso. 2 a 0 é o placar. Quero ouvir sua voz aqui do nosso aplicativo. Você quer anotar no cantinho do papel aí? O nosso telefone, para mandar um alô, para mandar um recado para a gente aqui, aonde curte o nosso futebol ao vivo, o futebol pela internet. Quando o time está ganhando, aparece um monte de São Paulino, né? Olha lá. Jarbas Duarte, comandando o futebol pela internet. São Paulo 2, Corinthians 0. Ah, grande Ringo, em Sorocaba, me ouvindo. Essa voz é inconfundível, né, Ringo? Abraço pra você, querido Ringo. Que Jarbas, nada de gols até agora. Aonde, Carlinhos? Você tá louco, cara? Nada de gols aonde, filho? Nos outros jogos? Muito bem. 25, você vai ver o toque, o tempo vai passando, amigo torcedor. 2 a 0 pro São Paulo, hein? Você que tá vendo o jogo e navegando comigo, tá mais fácil o São Paulo fazer o terceiro ou descontar o Corinthians um pouco, hein? O que é que você pensa no jogo? Vem pela direita, apareceu Wagner, cortou a trajetória da bola, movimenta de novo pela direita. Abre um pouco mais além da metade do campo, abriu para Souza. Souza para o Ganso, dominou 25, tá ouvindo aí. Etapa final, tempo vai passando, amigo torcedor. Elias abre para a ponta esquerda para a tentativa do Wendel. Wendel para Gil, Gil na bola. Ele parte de novo para o campo, ataque pela ponta. Abre um pouco mais à frente na tentativa e adiantou demais essa bola. Ela vai ficar outra vez para o time do Corinthians tocar na bola pela direita, campo de defesa. Aqui, só dá tricolor do Morumbi. Só dá tricolor. 26,5, etapa final, amigo torcedor. A torcida tricolor vai pulando, cantando, fazendo a festa. San Lorenzo e Danúbio lá vai dando 0 a 0. É mais uma jornada para você do futebol ao vivo, no nosso futebol pela internet. Vai sair jogando de novo o time do São Paulo aqui pela direita, com a tentativa de Michel. Apareceu para cortar ali o Ralf, pegou o rebote e movimentou de novo, abriu para Bruno. Bruno recuperou para Ralf. Elias recupera, voltou para Danilo. Escapa com ele de marcação, abre para o Wendel. A tabela foi solta. O ataque do Corinthians não tem ninguém lá, gente. É isso? Não tem atacantes lá. Recupera pela ponta esquerda, solta na tentativa de Reinaldo, empurra. A fiel torcida corintiana só está olhando. Denilson dominou pela direita, tirou pro gol, caiu, é falta!
Jogo tá parado, a falta tá marcada pro Corinthians no ataque. Uma chance, portanto, do time do Corinthians descontar com quase 30, quase meia hora da etapa final. Alô, Buenos Aires, na Argentina. Alô, Marquinhos. Ô, Marco Luiz, um abraço pra você, cara. Você tá me ouvindo em Buenos Aires? Olha o hino argentino aqui, ó. É tipo tango, né? Sai dançando aí. Abraço pra você, querido. Obrigado pela audiência e pelas palavras também. Diz que baixou o aplicativo já há algum tempo e ouve sempre as nossas jornadas às quartas e também aos domingos. Obrigado, mi Buenos Aires, querida. O jogo tá parado aqui porque o Corinthians tem uma cobrança de falta perigosíssima. É falta pro Coringão. Prepara-se Bruno Henrique pra cobrança. A torcida corintiana acorda um pouco. Autorizou, cobrança foi feita, tocou, cortou Dória. Fica fora da grande área. Danilo dominou pro Felipe, atirou pra entrada da grande área, cortou, tomou a trajetória da bola. Fica fora da grande área. Era o levantamento lá, hein? Danilo cortou na tentativa do cruzamento aí. Ela fica pra lateral pro time do Corinthians cobrar. Você vai ouvir já já a marca de 30 voltas do ponteiro da etapa final. O tempo vai passando. Diria Fiore Geliotti. Nada de gols, torcida brasileira. Ouviu aí? 30 voltas do ponteiro, etapa final. Vão girar o tempo e o placar do aplicativo que só toca futebol. 30, meia hora, etapa final. Girando o placar. Copa Libertadores da América. Aqui no estádio do Morumbi, o São Paulo vai triturando o Corinthians. 2 São Paulo, 0 Corinthians. Viu, Nilson? Futebol ao vivo, meu caro Jarbas Duarte. Oferecimento do Road Shopping, o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Sigam a peça original do seu automóvel. Assista ao vídeo, o Mundo TV, num clique. Nós usamos a internet do jeito que ela foi criada para ser usada. Já pensou em fazer um vídeo geolocalizado? Conexão, a loja de informática de Itu. Conexão é autorizada Intel. Jarbas Duarte. Web Rádio. Jarbas Duarte. O maior gol do Brasil. Brasil. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó. São Paulo mexe já já. Vem pela ponta esquerda, Danilo, Danilo dominou, empurrou, ganhou espaço, Danilo dominou, caiu, é falta. Danilo ficou caído, é falta, amigo torcedor, e tem amarelinho para Danilo, né? Acabou de entrar no jogo, botou a mão na bola ali. Jogo tá parado, Centurion, já já no time do São Paulo, amigo torcedor. Para você que navega e curte o futebol ao vivo. Poxa, que legal. Obrigado, gente, pela audiência. Obrigado pela audiência. E aí, tá contente com esse 2-0, hein? Tá vendo o jogo aí? Que você acha? São Paulo faz o terceiro, o Corinthians desconta, hein? Qual que é a sua opinião? Prepara-se para a cobrança, amigo torcedor. É uma chance aos 30. O tempo vai passando, amigo torcedor. Você navegando e girando o tempo e o placar do aplicativo que só toca futebol. 31, etapa final. Girando o placar. Aqui no estádio do Morumbi, o Milton Cruz vai mexendo o São Paulo. Centurion. Foi embora o Denilson, né? Futebol ao vivo, meu caro Jarbas Duarte. Oferecimento do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Clínica Odontológica Wells, porque seu filho merece. Colégio Anglo e tu. Quem faz Anglo nunca esquece. Jarbas Duarte. Yeah.
Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Pois é, sou eu. Perguntei aqui que você está contente com o placar do São Paulo. Tá mais fácil São Paulo fazer mais um, o Corinthians, hein? Alô, Dodô! Finalzinho, né, Jarbinha? 3-0, né? Você entendeu? Parabéns aí no seu trabalho. Obrigado, Dodô. Grande garoto. Câmera do Mega TV tá aqui ligada na minha transmissão do futebol pela internet, no Futebol ao Vivo. Diga lá, Carlinhos. Copa do Nordeste. O Ceará inaugura o marcador para cima do Bahia no meio de tantos baianos. 1-0 Ceará para cima do Bahia pela Copa do Nordeste. Este é o jogo de ida da final. Muito bem, Carlinhos. Copa do Nordeste também destaque aqui na nossa jornada. Aparece pela direita, tentativa de bola outra vez. Voltou a jogada pelo corredor central, Reinaldo. Reinaldo na tabelinha, vai fazer o levantamento de bola, tentou acionar, empurrou aqui pela direita. Vai fazer o levantamento, vai bater pro gol. Arrumou pro Ganso, arrumou, Reinaldo chegou de trás, chegou Centurion. Chegou Reinaldo na marcação. No carrinho houve falta do Reinaldo, né? E hoje tem incentivo para os jogadores aqui, Marcelo? É, Jarbas, devido à derrota, né, contra o Palmeiras nas penalidades no último domingo, a rapaziada aí do Corinthians tem até um incentivo para vencer o São Paulo hoje. Tem bicho por gols, olha só, bicho por gols. A rapaziada já ganha bem, vai encher um pouquinho mais o cofrinho. Bem, os caras ganham bem demais. Agora você fala em Paulistão, Marcelo. Paulistão, as datas definidas aí, né? Domingo às 16h, né, Jarbas? O Palmeiras recebe o Santos na sua arena e depois no outro domingo, dia 3 de maio, a última partida do Campeonato Paulista lá na Vila, entre Santos e Palmeiras. Aí saberemos quem será o campeão. Muito bem, Marcelo. Aliás, muitos internautas perguntaram pra gente aqui quando começa o Campeonato Brasileiro. Eu sei que você deve estar isso na ponta da língua, já você pode falar pra mim. Aqui apareceu pela ponta direita Fagner. A tabela foi solta de novo para o time do Corinthians. Estamos caminhando para a marca de 35. Você vai ouvir o toque, o tempo vai passando, amigo torcedor. Bruno, a tabela foi solta pela direita, arrumou, desvia, ela foi pela linha lateral. Arremesso manual aqui pela direita, campo de defesa. Agora acho que dá, Marcelo, a bola está parada aqui. Quando começa o Campeonato Nacional, Marcelo? Começa no dia 9 de maio, Jarbas, no sábado seguinte ao término do Campeonato Paulista. Muito bem. Na Argentina, São Lourenço 0, Danúbio também 0, lá com 33, aqui com 35. Jogo tá parado aqui na direita, no estádio do Morumbi. O tempo vai passando, amigo torcedor. Você navegando e curtindo o futebol no Pernambuco, em Gravata. É isso o nome da cidade? É isso o nome da cidade, não é? Navegando e curtindo a gente. Aqui é o Rogério, esse Pernambuco, Gravatá. Chupa, Neto. Chupa. Deve estar se referindo ao Neto, que é jogador de futebol e comentarista e apresentador da TV Bandeirante. Acho que é isso, né? Obrigado, gente, pela audiência. É legal ouvir aqui a mensagem, a sua voz, ouvindo a gente. Né? Já aí, 1-0 Ceará em cima do Bahia aí. Frangata aí, Guilherme. Boa, garoto, acompanhando os outros jogos aqui e navegando a nossa transmissão. Thiago Mendes, número 23, já, mais uma alteração do São Paulo, deve ser contra o lugar do Michel Bastos, né? 40, você ouviu o toque, já, amigo torcedor, o tempo vai passando e você navegando e curtindo o futebol ao vivo, futebol aqui pela internet. Jogo tá parado. O árbitro tá pedindo aqui mais rapidez cada vez que a bola para. Diz que vai descontar um montão, né? Aliás, essa segunda etapa começou assim, toda enrolada, com a expulsão. Ouviu aí? 36 voltas do ponteiro, etapa final. Girando o tempo e o placar do aplicativo que só toca futebol. 37, etapa final. Girando o placar. Do planeta futebol. Copa Libertadores da América, estádio do Morumbi. Aqui o São Paulo vence 2-0 São Paulo. É a Libertadores, viu, Nilson? Futebol ao vivo, meu caro Jarbas Duarte. Oferecimento do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco.
Clínica Odontológica Wells, porque seu filho merece. Colégio Anglo e tu, quem faz Anglo nunca esquece. Jarbas Duarte. Web Rádio. Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil. Pois é, sou eu, tô aqui, ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio, só com rádios na internet. O comando, você sabe, é da Rádio Futebol ao Vivo. Corinthians aparece pela ponta esquerda, bola com Ralf, ele aprofunda-se pro campo de ataque, prefere virar o jogo, empurra Felipe pro Gil, caminha pela direita, quase 40, você vai ouvir o toque, já, finalzinho do jogo, no estádio do Morumbi, a torcida tricolor vai fazendo a festa, Centurion dominou, saiu Cássio, driblou o goleiro, vai tirar pro... quase essa bola, hein, gente, pelo amor de Deus... Navegando e curtindo a nossa transmissão fora do país, lá nos Estados Unidos, tem mais um aplicativo ligado, ó. Olha o hino americano aí, ó. Alô, Ulisses! Em Fort Lauderdale. Ô, garoto, Ulisses, obrigado pelas palavras aí, cara. São Paulino em Fort Lauderdale, nos Estados Unidos. E aqui uma homenagem pra você, tá dizendo aqui que mora há 15 anos em Fort Lauderdale. Já é americano, né, cara? Já é americano. Abraço, cara, obrigado pela audiência. É o futebol ao vivo no nosso aplicativo nas três plataformas, iOS, Android e Windows Phone. Você quer baixar aí? Por favor, vai ser um prazer ter você também no nosso aplicativo para navegar aqui pelo seu celular, pelo seu tablet, mais de 1 milhão de downloads já feitos. Eu de coração agradeço, amigo torcedor. Reinaldo aparece pela direita para Thiago, dominou da esquerda para a direita, vem um pouco mais atrás para Centurion, voltou Reinaldo, a tabelinha empurra para Souza, abre para o Rodrigo Caio, domina pela direita. O São Paulo vai conquistando, portanto, amigo torcedor, a ficar a outra fase da Copa Libertadores. O torcedor tricolor já vai indo às loucuras aqui, né? O cara pula, dança, canta. 40 voltas, você vai ouvir o toque, amigo torcedor. São Paulo 2, Corinthians 0 na Copa Libertadores América. São Paulo, um time que ressurge das cinzas, né? Uma semana conturbada. Aquela desclassificação do Paulistão, cheio de problemas. Ainda não tem treinador e passa a outra fase. Bruno dominou, prensou a defesa. Chegou Gil para cortar a trajetória da bola. Alivica de qualquer maneira. São Paulo e Cruzeiro, Corinthians e Guarani do Paraguai, Inter e Atlético, né? São os outros jogos, amigo torcedor da Copa Libertadores América, nesta reta final, temporada 2015, Carlinhos. Pois é, Jarbas, nesse momento 2-0 São Paulo para cima do Corinthians, e como o objetivo é manter as duas equipes na cabeça de chave. Muito bem, isso é uma verdade, é verdade. Obrigado, Carlinhos. Reinaldo vem pela ponta esquerda, abriu para Thiago, sai da área, fez a ligação, movimentou de novo para a entrada da grande área, vai bater para o gol, fez a finta, dominou, tirou, chega Souza, cortando a trajetória da bola. Aqui na direita, campo de defesa, 41,5. A gente falou do campeonato brasileiro que começa no mês que vem, Marcelo. O Buri, Guarani Campineiro, ele volta, né? Sim, Jarbas, faltando duas rodadas para o término do Campeonato Paulista da Série A2, o Guarani ainda sonha com acesso, por isso ingresso a R$5 no próximo final de semana. Será contra a equipe do Velo Clube. Muito só a vitória bem. Interessa ao Guarani. Muito bem, Marcelo. Aí, portanto, vive uma situação, né, bastante complicada, delicada, o torcedor bugrino lá de Campinas. 42 voltas, o tempo vai passando, amigo torcedor, a bola está parada de novo. Eu não me lembro se foi o Wilton, que está navegando de Campinas e ouvindo a gente, que é corintiano e está preocupado com alguns jogadores do Corinthians, mas o Felipe, que é de Sorocaba, está querendo saber do Allan Kardec. Eu não tenho informação do Allan, e parece que vai ficar um tempo fora, né, Marcelo? O Allan Kardec fez uma cirurgia no joelho direito, já, por isso que ele
não está participando. Além dele tem também o Daniel com cirurgia, o Denis com cirurgia. Olha só, no São Paulo tá com essa questão aí de jogadores em cirurgia. Muito bem, Marcelo. Ganso para Centurion. Vai gastando tempo o time do São Paulo, amigo torcedor. O Elias ficou caído. Jogo tá parado, Elias. Deixou o braço, Centurion comete falta. Será que fez simulação também, cara? O Ganso chamou Elias pro pau. Olha o Ganso. Olha o Ganso se metendo em confusão sem necessidade. O time tá ganhando de 2-0. Ele vai lá para discutir coisas que não tinha nada a ver com ele. 43, amigo torcedor. Fica nervoso o jogo, hein? O árbitro do jogo vai lá para chamar atenção. O Centurion também participou da jogada assim, né, gente? Vamos ser sinceros, né? Acorda, vizinho. A freguesia acabou. Ceará tá em festa. André Luiz aqui de Maracanã, o Ceará. Ô, André, vizinho foi dormir, é? Abraço para você, André. Obrigado pela audiência aí, cara. Que legal ter você comigo na nossa jornada esportiva do futebol ao vivo, no futebol pela internet. Navegando e curtindo o futebol ao vivo. É o torcedor tricolor no finalzinho, amigo torcedor da nossa jornada esportiva. Deixa eu dar aqui um beijinho pra Carol, tá em Sorocaba me ouvindo pelo aplicativo lá, né? Tá curtindo a nossa transmissão esportiva. Um abraço para você, um beijinho, Carol. Placar de 2-0. A notícia não é boa para você, porque o seu Corinthians vai perdendo por 2-0 para o São Paulo, no estádio do Morumbi, viu, Carolzinha? Finalzinho do jogo. 44, 45 já. O árbitro olha para o cronômetro. Vai acabar o jogo, amigo torcedor, aqui no estádio do Morumbi. O São Paulo vai vencendo por 2-0. O jogo já acabou pro Corinthians, é. O árbitro olhou ali, levantaram a placa. Você conseguiu ver aí pra quanto vamos já? Ei, Nathalie Morello. Ei, Nathalie. Vamos a 47, Jarbas. A 47, Nathalie, obrigado. Finalzinho do jogo no estádio do Morumbi. Gol do Danúbio? Foi gol, Nacalinhos. 43 o segundo tempo, será que é isso? Deixa eu ver o Carlinhos aqui se fala isso. Pois é, Jarbas, eu acho que o juiz já devia ter apitado logo, porque a euforia está muito grande e essa confusão vai apenas gastar o tempo que ainda resta para o fim do jogo. Se eu fosse juiz, eu já apitava logo. Já acabava, né? Danúbio faz lá 1-0 e não muda nada, né, com esse resultado. Vamos a 47, 46 agora. A torcida tricolor não quer saber mais de jogo. Vai acabar o jogo, amigo torcedor. O Gizão pediu a bola, acabou o jogo. Festa tricolor aqui no estádio do Morumbi. Que coisa, hein? Torcida corintiana quietinha, muda. Marcelo, obrigado mais uma vez, cara. Legal, abraço a você, ao ouvinte que ficou ligado em mais uma transmissão esportiva. Nós voltamos numa próxima oportunidade. Até lá, Jarbas. Um abraço pra você, cara. Que legal. Obrigado, gente. É só você agradecer. Obrigado mais uma vez pela sua participação. Agradece aí, ó. Você fica à vontade para participar do encerramento da nossa jornada. Os 16 classificados já. É o finalzinho, portanto, da nossa transmissão esportiva no futebol ao vivo, no futebol pela internet. Que coisa, hein? Alô, Nilson! Muito bem, meu caro Jarbas Duarte. Até a próxima jornada com o melhor jogo da rodada. Não mude de sintonia. Aqui toca. Toca. E você gosta de ouvir isso, né? Web Rádio. Essa? Todo.
todo mundo ouve. Oferecimento do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Clínica Odontológica Wells, porque seu filho merece. Colégio Anglo Itu, quem faz Anglo nunca esquece. Sigam a peça original do seu automóvel. Assista o vídeo, o Mundo TV num clique. Nós usamos a internet do jeito que ela foi criada para ser usada. Já pensou em fazer um vídeo geolocalizado? Girafas Itu, lanches e grelhados. Fast Pick Fotos Rápidas, momentos eternos. Conexão, a loja de informática de Itu. Conexão é autorizada Intel.